Rádio Mais. Rádio Mais. Vamos todos juntos numa grande corrente, de bandeira na mão, levar o time pra frente. Todos unidos na mesma emoção, torcendo por uma vitória. Mas independente do placar, nosso clube é a nossa glória. A hora está chegando, a bola vai rolar. A galera está querendo ver a rede balançar. É gol, é gol, é gol. Futebol é a nossa paixão. É gol, é gol, é gol. Bola na rede, campeão. É gol, é gol, é gol. Futebol é a nossa paixão. Abrindo o jogo, vai começar o espetáculo com a equipe Show de Bola, aqui na... Rádio Mais. Rádio Mais. Neto. Um abraço, torcedor da Amazônia, futebol, esporte mais popular do planeta, chegando no canal campeão, Rádio Mais, Macapá, o esporte que você gosta, a gente faz. Hoje tem duelo que vale liderança. Rádio Mais. Vale liderança isolada para o oratório, hein? E para o trem, em caso de vitória, alcançar o líder e 100% no campeonato. O trem também, né? Os dois times que estão lá na ponta da tabela, os três, na verdade. Hoje teremos trem e oratório, oratório e trem. Está na hora de conferir as emoções do futebol. Oferecimento Armazém Brasil, Atacarejo, Economia e Praticidade perto de você, em três endereços em Macapá. Também falamos em nome da AABB Macapá, o clube da família amapaense. Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Já visitou o Bem Nosso? Ainda não? É bem meu, é bem seu, é bem nosso na entrada do Goiabal. E mais, falamos em nome da Gatinha Lanches, lanches e sorvetes. Também em nome da Oeste Piscina e Navegação Ana Beatriz. Olha, quando a equipe da Rádio Mais for agora para a final do Campeonato Paraense Belém, vai ter gente distribuindo autógrafo lá, hein? Levanta a bandeira, filho, levanta a bandeira. O comandante da Web Rádio Mais Macapá, Israel Barbosa, o Paqueta. Ele tá te ouvindo, bichão, tá na área aqui, olha. Rádio Mais. Tá na área o Israel Barbosa, o Paqueta, pra comandar aqui a nave. Daqui a pouquinho tem o Juninho da Puma, atento a tudo, áudio, vídeo, sinalização. André Vinícius, Joelso Santos vai pra pista. Como é que é o Joelso? Ele vai no rádio? Como é que vai ser?
Legal, então. Já tem o Joelson direto do gramado de jogo. Os dois times já estão escalados. O Trem e o Oratório já estão definidos dentro deste confronto que promete ser muito movimentado. Duas equipes que mostraram força, né? O Oratório, numa campanha até o jogo passado, diante da equipe do Ipiranga, fez um grande campeonato. O Oratório perdeu para o Ipiranga, foi 1-0 a primeira derrota. E aí vem buscar sua classificação. O Oratório soma hoje quanto? Com 10, né? Se vencer, vai a 13. O Independente tem 12, mas o Independente ficará com um jogo a menos. Para o Trem, em caso de vitória, o Trem tem 9, vai a 12. Empata com a equipe do Independente. Por isso a importância desse jogo. De um lado, Sandro Macapá. Do outro lado, Serginho Tanaka. Os dois comandantes. O torcedor já marca presença aqui no Olímpico para acompanhar o gramado castigado do Estadeirão. Ali, arbitragem, né? Olha, lá no fundo tem arbitragem com o comando do Samuel dos Santos. Ato do quadro nacional. Eu não sei se meu óculos está precisando de um reparo, mas do lado esquerdo é Luan Patrick. E eu, é ele, né? O Inácio está da direita. Esse é o Inácio ou é outro? É o Inácio. O Inácio Barreto do lado direito do Samuel. E do lado esquerdo, Luan Patrick. O Inácio está com a 05. O Luan com a 14. E o 33 para o Samuel. Eu não estou sem óculos, viu, gente? Não consigo. De longe eu consigo enxergar bem. O negócio é de perto. Olha, aqui embaixo, o pessoal muito comentou do jogo do Clube do Remo com o Trem pela Copa Verde. O pessoal perguntou, inclusive me mandou mensagem: Barbosa, esse preparador físico do Trem é mesmo aquele que todo mundo conhece no Pará? É, gente. Esse é o Wellington Vero. O Wellington trabalhou com o Givanildo no tempo do Remo e do Remo também. O Wellington Vero trabalhou no Remo com o Givanildo, trabalhou no Paysandu com o Givanildo, trabalhou no Sport Clube do Recife, trabalhou no América Mineiro. Esse cara tem currículo. E é ele o preparador físico. O pessoal me ligou para perguntar, igual ontem. Um cronista esportivo amigo nosso abriu a porta da nossa cabine para perguntar se o Enzo, que estava jogando ontem no time do Santos, se era o filho do Everton. Não, o Enzo, o filho do Everton, está no Macapá. Enzo Zidane, é garoto ainda, sub-20. Esse Enzo que está jogando aí no time do Santos é um outro jogador. Então, são informações que nós compartilhamos com você que está na live, que está conosco, já está sintonizado, já está conectado, já está pronto para conferir as emoções do futebol no canal Rádio Mais Macapá. Quando estiver pronto o intervalo, você pode me informar que eu quero chamar, tá? Valorizar os nossos parceiros, valorizar os nossos patrocinadores. O Joel está aqui do meu lado na cabine fazendo suas anotações. Então, ele vai fazer as anotações. Olha, os times já estão indo para o vestiário. São 19h40. 10 minutos para se arrumar e mais 10 minutos para o momento protocolar das equipes. Sobe, tem a execução do hino. Enfim, são coisas que acontecem no futebol do cenário brasileiro. Eu quero aproveitar para abraçar aqui o meu amigo Ronaldo Tavares, né? Tá com a esposa aqui à direita. Aí eu vi ele de muleta, Joel. Seu Ronaldo é gaiato, né? Eu falei, você se machucou, diretor? Ele falou, eu machuquei, mas eu não vou jogar. Uhul, Isaac! Grande Isaac! Entra aí, Isaac! Aqui o Isaac Pinheiro, grande persona, uma personalidade da gente. Isaac, olha, o Joel está compartilhando aqui um house para você que narra, para você que é bom de garganta. Veio fazer o que aqui na nossa cabine? Tomar uma água ou só me dar um abraço? Dá um abraço e pegar um house aqui do Joel. Não, olha, mas aí é o seguinte, se você quiser assumir o microfone, eu desço, você sabe que você tem moral. Isaac Pinheiro, grande Isaac, está conosco aqui na cabine da Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz para conferir as emoções do futebol que rola daqui a pouquinho. Tem Trem e Oratório. Trem e Oratório, Oratório e Trem. Deixa eu pegar a minha planilha aqui. Já eu vou abrir aqui o canal para poder interagir com a galera, bater um papo com a rapaziada que está conosco, tá? Quem estiver nos assistindo aí na live, está mandando mensagem, já está mandando mensagem, já vai interagir conosco, já vai poder compartilhar nossa transmissão, já vai poder curtir, né? Deixar o seu joinha. Faz o seguinte, inscreva-se no canal e clica na notificação.
clica no sininho para ser notificado, para receber a notificação nas transmissões da Rádio Mais Macapá, o esporte que você gosta. Vamos lá, tudo certinho, tudo prontinho, escalações ali. Eu pensei que o Joel se obtivesse. Cadê, Joel, sua escalação? Já foi? Muito bem, deixa eu passar aqui para minha planilha a escalação. Enquanto o Joelso molha a garganta ali, a gente curte aquele som do Bola, que ele dá uma de DJ aí, né, bicho? Ele solta umas vinhetas aí, invocada, grande Bola, o Antônio Carlos. Você sabe qual é o nome do Bola, Joelso? Antônio Carlos, o nome dele é Antônio Carlos o Mola, rapaz. Esse é o nome desta pera, Antônio Carlos. O mando de jogo... O mando de jogo é do Trem Desportivo Clube. Então vamos lá. Hoje, campeonato amapaense. Amapaense, tá aí o som da rodada. Qual é essa rodada aí, Jô? Qual é a rodada? É, 20 horas. Hoje é a quinta rodada? Quinta rodada. É, a data hoje, 22, né? Eu anoto tudo porque depois a gente vai fazer a nossa escolha da nossa seleção do campeonato. E nós vamos ter aí, sem dúvida nenhuma, essa escolha por parte da equipe da Rádio Mais Macapá. Trem e Oratório. O Oratório que vai passar pelo processo eleitoral, né? Parece que a eleição do Oratório será dia 30 do mês de... Agora é dia 30 de março. É dia 30, a eleição do Oratório. É, eu quero aqui aproveitar para desejar um pleito limpo, legal para todo mundo, né? Para os sócios, para os filiados, para os associados, para quem tem direito de voto lá no Oratório. E dizer o seguinte, não conheço as chapas, na verdade. Eu sei que o Salomão é candidato. O Salomão é candidato. E o Salomão tá fazendo um bom trabalho, viu? Eu acho que deveria ser chapa única, né? Todo mundo se unir em prol do Salomão, que foi o cara que revolucionou o futebol do Oratório, viu? O presidente Arlindo deixou o nome dele marcado no Oratório com a conquista do primeiro campeonato profissional. Mas esse rapaz aí, ele se qualificou, ele fez um curso, ele é executivo de futebol, viu? O Salomão. Inclusive, quando você descer, dê uma moral pro Salomão, bate um papo com ele, pergunta se ele será candidato, eu não sei se será, porque se o Salomão for candidato à presidência do Oratório, eu tô expressando aqui, falando um pouco do trabalho desse rapaz, viu? O futebol precisa de pessoas compromissadas, né? Aquele cara que se dedica, porque fazer futebol não é fácil, meu amigo. Não é fácil pra ninguém. Então vamos lá. Cadê? Mandou pra mim? Você mandou? Aqui no zap? Ah, tá, beleza. Deixa eu pegar aqui a minha escalação. Tem um intervalinho pra gente fazer? Ainda não. Galera ligada conosco no canal Campeão Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Meu amigo Dayan Andrade, o Bola de Ouro. Alô, Dayan! Vamos ver se... Eu vou mandar agora. Peraí, antes de você descer, já vai comigo porque me mandaram. Tá aqui o grande Dayan Andrade. A pastora Sueli tá me mandando aqui. Vamos lá, deixa eu mandar já. Vamos fazer um intervalinho então? Vamos fazer um intervalo, voltamos já. O novo jeito de comprar já viralizou nas redes. É que o supermercado que você ama e curte, agora cabe na palma da sua mão. App Santa Lúcia. Suas compras do dia a dia sem sair de casa. É fácil de usar, sem taxas de adesão e muitos benefícios. Variedade, praticidade, rapidez, economia. Bacana, hein? App Santa. Baixou? Comprou? Tá na mão! Viagem com conforto e segurança nos navios Ana Beatriz. De Macapá para Belém, segunda, quarta, sexta e sábado. De Belém para Macapá, segunda, quarta, quinta e sábado.
Além do conforto da sala climatizada, você tem um restaurante com cardápio variado, lanchonete com aquela música agradável e internet a viagem toda. Navio Zana Beatriz, trabalhando para garantir sua viagem com conforto, praticidade e segurança. 10 minutos para pegar o que quiser no atacarejo. Essa foi a missão dos ganhadores da quinta corrida do Pegou Levou. A dona Maria Celina já chegou pensando no que iria pegar. Eu já pensei nos alimentos. Ela foi no que falou que era importante. Alimentos, itens de higiene, mais alimento e como hoje é dia de festa, então não pode faltar cervejinha para comemorar. Parabéns, sucesso e até o próximo Pegou Levou. O jeito de comprar já viralizou nas redes. É que o supermercado que você ama e curte agora cabe na palma da sua mão. App Santa Lúcia. Suas compras do dia a dia sem sair de casa. É fácil de usar, sem taxas de adesão e muitos benefícios. Variedade, praticidade, rapidez, economia. Bacana, hein? App Santa. Baixou? Comprou? Tá na mão! Viagem com conforto e segurança nos navios Ana Beatriz. De Macapá para Belém, segunda, quarta, sexta e sábado. De Belém para Macapá, segunda, quarta, quinta e sábado. Além do conforto da sala climatizada, você tem um restaurante com cardápio variado, lanchonete com aquela música agradável e internet a viagem toda. Navios Ana Beatriz. Trabalhando para garantir sua viagem com conforto, praticidade e segurança. 3 minutos para pegar o que quiser no atacarejo. Essa foi a missão dos ganhadores da quinta corrida do Pegou Levou. A dona Maria Celina já chegou pensando no que iria pegar. Eu já pensei nos itens que eu vou pegar. Alimentos. Ela foi no que falou que era importante. Alimentos, itens de higiene, mais alimento e como hoje é dia de festa, então não pode faltar cervejinha para comemorar. Parabéns, sucesso e até o próximo Pegou Levou. Estamos de volta já com imagens do momento protocolar. Tá ali os atletas da equipe do oratório, jogadores do trem, tá aí a arbitragem, comandada pelo professor Samuel Santos dos Santos. Samuel Santos, tomando todas as providências para que tenhamos um grande jogo. Que nosso comentarista de arbitragem hoje está nos assistindo, né? O Ivaí, grande Ivaí da Silva e Silva. Ô, liberdade, que maravilha. Eu sabia. Que sentas estrelado, figura do Brasil florando a América. É isso? Ah, já estamos distante, já estamos lá na frente, que beleza. Já estamos na segunda estrofe? Muito bem, tá aqui. Estão cantando aqui do meu lado. Eu estava cantando a primeira estrofe, a segunda está rolando ali. Assista o canal Rádio Mais Macapá. Vou escalar os dois times, hein? Vamos. Alô, Dayan Andrade, meu amigo Dayan! O Bola de Ouro.
Rádio Mais, o esporte que você gosta. Alô, Lu! Um abraço carinhoso à minha amiga Lu, esposa do grande Manuel Castelo. Presidente Ricardo Oliveira está nos assistindo também. Presidente Roberto Gosta está nos assistindo também. É o grande Salomão. É, meus amigos, vamos lá. Momento de cumprimentos ali, o fair play do futebol. Deixa eu só me preparar para escalar. Vamos lá, escalação do time do trem. No microfone campeão Rádio Mais de Macapá, o time do técnico Sandro Macapá está escalado com a seguinte formação. 1, Vitor. 2, Igor. 3, Rubran. 4, Gilmar. E meia dúzia para Kaique. 5, Levi. No meio de campo, 5, Levi. 7, Polaco. 8, Dudu. E 10 para Tássio. 9, Aleilson. E 11, Pedro Foguete. O Sandro dá uma modificada, colocando o Pedro Foguete para ser um atacante de beirada. Você está ganhando muita moral com o treinador, esse rapaz, viu? Vamos lá. Arbitragem para o jogo. Vamos escalar o oratório. O time do técnico Cezinho Tanaka. Marquinhos Lalo. É isso? O nome do cidadão aí? Que beleza, então. Deixa eu colocar aqui só o meu suporte. Fazer um negócio bacana, bem organizado para o torcedor que nos acompanha aqui no canal Campeão Rádio Mais. O esporte que você gosta, a gente faz. O time do técnico Serginho Tanaka vai a campo com a seguinte formação. 12 para Felipe. Felipe, camisa número 12. 2, Ricardo. Ricardo, camisa número 2. 3 para Léo Japão. 4 para Léo Rocha. Léo Rocha, camisa número 4. O número 14 é o Rivaldo, lateral esquerdo. 5, Diogo. 5, camisa número 5 é o Diogo. O 11 é o Almir, camisa número 11, Almir. 20 para Igor. Igor, camisa número 20. O camisa número 9 é o Abuda. O 20 tá com a Igor. O Igor, o Abuda, joga com o número 9. William Paulista, número 19. 19 para William Paulista. E 7 para Neverton. É a escalação do técnico Serginho Tanaka para o jogo contra a equipe do trem. O Neverton, um dos destaques da equipe do oratório, né? Um jogador diferenciado. Neverton, o Abuda, é artilheiro da equipe, um dos artilheiros do campeonato. O William Paulista é uma contratação recente, eu acredito que sim, porque no começo ele não estava, né? Mas é um jogador diferenciado. Camisa 19, William Paulista. Apita o jogo o senhor Samuel dos Santos. Bom trabalho ao Samuel. Hoje eu não tenho o Ivair aqui do nosso lado, né, Júnior? Justamente hoje que eu trouxe mãe e padre para ele. Um abraço carinhoso para o meu amigo Ivair da Silva e Silva. O Diogo está com 5, né? O pessoal me mandou mensagem aqui falando, o Diogo está com a número 5. O Rivaldo, que ganhou a titularidade na lateral esquerda, camisa número 14. O Léo de futebol promovendo o Amapazão Sicredi 2024. Já está aí? Vamos ver se o Joel, você já está me ouvindo? Já está me ouvindo? Não, ainda não chegou. Ainda não chegou lá. Ah, beleza. É, beleza, pura. Então, vamos começar o jogo. Joel, você já dá os cumprimentos à galera que está conosco aqui no canal Campeão Rádio Mais Macapá. Saída pertence ao oratório. Cronômetro zerado. Vai sair o oratório. Abuda, próximo da bola.
autoriza o árbitro, o cronômetro começou a rodar a partir de agora. Bola rolando no canal Campeão Rádio Mais Macapá. É para a bola o lançamento feito na frente. Vai chegando lá para dominar um jogador da equipe do trem. Já recupera a posse de bola locomotiva. Pedro Foguete, o homem da beirada, que vai jogar na beirada. Atacante de beirada. Se você gosta, a gente faz. Qual é seu palpite? Trem, empate ou Oratório? Vá votando aí na nossa enquete. No final, nós vamos fechar a sua votação, né? Para saber para quem você votou e como ficou a votação. A eleição final. Domina a bola de novo o time do trem aqui na linha defensiva. Bola trabalhada. Vem para trás ali o jogador da meia dúzia. Kaique, pode mandar. Kaique Jesus. Está parando o jogo, uma falta aqui pelo lado direito. A chegada da equipe do Oratório. Pelo lado direito tem um jogador do Oratório no chão, não é o Neverton. Olha, confesso que esse número de camisa aí do Oratório ficou meio distante para mim, né? Ficou legal o branco, faltou o azul da numeração ficar um pouco mais forte, né? Um azul mais forte. Se prepara Almir para a cobrança da falta. Começo de jogo, Armazém Brasil, Atacarejo. Economia aí para a cidade perto de você, em três endereços em Macapá. Se prepara o Almir para a cobrança da falta. O jogador da equipe do Oratório vem bola na área. O Abuda está por lá. Autorizado, Almir. Partiu. Caneta direita. Cobrança feita. No capricho, toque de cabeça. A bola se perde pela linha de fundo. Reposição de bola para o goleirão Vitor da equipe do trem. 0-0. Começo de jogo para você ligado na Rádio Mais Macapá. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Inscreva-se no canal e clica no sininho. Você inscreve-se no canal e clica na notificação, no sininho aí, para quando for começar a transmissão da Rádio Mais, você recebe a notificação para nos assistir, tá beleza? Já temos 61 votos. Qual é o seu palpite? Aqui é a nossa enquete rolando para você. É, trem 62%, empate 13%, Oratório 25%. E é chegando o trem, a bola perigosa para dentro da área. Na verdade, ultrapassando a linha de lado, linha de fundo, reposição de bola para a equipe do Oratório fazer a cobrança. Galera, já no chat conosco, já somos 254 aparelhos conectados. Lançamento feito na frente, chega para devolver a bola. Olha o trem tentando subir para o campo de ataque. Recupera a posse de bola, o lançamento para o Neverton aqui pelo lado direito. O goleiro foi, ameaçou de ir, vai voltar. Quem está chegando aí por baixo. Aí o jogador da equipe do trem chegou primeiro, o assistente estava na linha da bola, disse, segue a pelota, é o Rubran, rapaz. Tá de volta aí o xerifão Rubran para a zaga da equipe do Trem Desportivo Clube. Vai se mandando para o campo de ataque de novo o time do trem, tentando a jogada pelo lado direito. Boa tabela, saiu o passe, olha o Milailson chegando, bola trabalhada pelo lado, o canhoto recolheu para dominar, preparou o gatilho, fez o passe para dentro da área, vai chegar, vai sobrar na locomotiva, vem para a jogada por dentro, tira a zaga de qualquer maneira. A bola voltou de novo para a equipe do trem. Volta o Oratório, brigar pela posse de bola. Locomotiva está chegando. Trabalhando, tá aí a tabela, boa bola. Vai se mandando o Kaique. Aí para o campo de ataque o Kaique, foi do fundo, fez o lançamento do lado contrário. Vai atrás dela o Dudu. Vai chegar primeiro, domina a bola o Dudu. Aí para o chão, o árbitro está marcando posse de bola para a equipe do Oratório fazer a cobrança. ABB Macapá, o clube da família amapaense. Gabriel Game dos Santos, boa noite, Gabriel. Tobias, no Paraguai, Cidade de Leste, assistindo o campeonato amapaense. O Tobias já virou sócio da Rádio Mais, né? Obrigado, Tobias! Valeu, garoto! Germano Thiago, boa noite, Barbosa! Vamos a mais um jogão de bola. Meu amigo Germano Thiago, ele, a dona Laurídia, sua família, seus netos, seus filhos. Um abraço do Barbosa Neto para sua família querida. Lançamento feito na frente, bola em profundidade, chega a zaga do trem para fazer o corte. Vamos ver quem chega primeiro. Domina a bola ali com dificuldade, o jogador da equipe do Oratório, Diogo. Ficou no meio do caminho, volta para o trem. Trabalha a locomotiva com Tássio. Para todos os nossos telespectadores da Rádio Mais Macapá,
Você que está acompanhando esse grande jogo entre a equipe do Trem Desportivo Clube e a equipe do Oratório. Já valendo, valendo vaga também, classificação, claro. E a liderança do campeonato, Barbosa. A equipe do Trem Desportivo Clube veio com algumas mudanças. O jogador Pedro Foguete, que tinha atuado atualmente pela equipe do Trem de lateral direito, hoje vem com a camisa 11 numa nova proposta de jogo do professor Sandro Macapá. Barbosa. Valeu, tá aí a participação do Joelson. A bola pro goleiro Felipe. Ele chama pra caneta direita, bota na frente, o jogo começa a pegar. Não vai sobrar no Neberton. Pela direita, o Abuda tá pintando na área, o Albi também. Neberton dominou, chamou pra caneta direita, preparou, caprichou no passe pro Abuda pra dentro da área. Ele devolveu a bola. Preparou o lançamento, o Ricardo caprichou no passe. Olha o Almi, vai sobrar essa bola. Ressacha de qualquer maneira, tira a zaga da locomotiva. Afastando o perigo. Olha, o Valdo Silva, boa noite a todos da equipe, transmissão, sou palmeirense, moro em São Paulo, mas gosto muito de ver os jogos do Amapazão. Obrigado, meu querido Vando Silva, por escolher a Rádio Mais para assistir. A finalização de longe, o zagueirão da equipe do Oratório, Léo Rocha, foi quem bateu essa bola, colocando direto pela linha de fundo, reposição de bola para a equipe do Trem fazer a cobrança. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. É trabalhando na linha defensiva o jogador da equipe do Trem, o grande Rubran. Muitas conquistas, o jogador vitorioso, jogador vencedor. Chega Neberton para fazer o corte, a bola saiu, é lateral para a equipe da locomotiva fazer a cobrança. Está ali o Kaique, aqui pelo lado esquerdo, é muito parecido com o Alexandre Pini. Será que o Kaique é irmão do Alexandre? Não, né? Se fosse, já tinha informado. O Ronaldo Tavares, olha o lançamento do Tássio. Bola para a direita. Recolhe a bola, o jogador do Trem se manda para o campo de ataque. Conduziu para dentro, o Almir chegou na marcação, deu bote, fez o corte. Olha o contra-ataque do Oratório. Abuda escapuliu pelo centro, pediu a bola o Abuda. Vem para a dividida, recupera boa a bola. Veio na bola, ganhou a parada. Locomotiva com ela, faz o passe para o dentro. Aleilson vem para a dividida. Melhor para o jogador do Trem. Levou vantagem o Aleilson. Puxou para a caneta direita. Chegou, chamou o Dudu, bateu para o gol. Direto pela linha de fundo. Reposição de bola para o goleirão da equipe. Reposição de bola para o goleirão Felipe da equipe do Oratório. Mande a sua mensagem, deixe a sua mensagem para a gente. Oratório ganha. Para cima, Almir, camisa número 11. O Almir está no jogo. Alguém que torce para o Almir aqui. O Yuri Rodrigo, William Paulista, craque de bola. É, o William Paulista é bom jogador mesmo. Jogador da 19 na equipe do Oratório. Galera lá do interior de São Paulo acompanhando a gente, o jogador do Oratório sentindo ali. Olha, confesso que não está dando para identificar, hein, o número da camisa, o atleta. Eu sei que esse aqui é o Neberton, enfim. Meio complicado distante para mim, mas eu vou me adaptando. 8h50. Bola dominada pelo time do Trem. Trabalhando na linha defensiva, o zagueirão da equipe da locomotiva, o Gilmar. Gilmar e Rubran. Vem conduzindo o Rubran. Pisa na bola, devolve a bola para o Gilmar na linha defensiva. Recolhe ali o da número 5, que é o Levi. Agora sim, Gilmar. O Levi funciona como terceiro zagueiro, né? No momento que o time está... É um esquema diferente. Professor Sandro Macapá. Um abraço ao Sandro, hein? O Viveta bola de novo, a equipe do Trem. Rubran. Pede, recebe, se apresenta. Tássio, o homem da criação, jogador de confiança. Bota na frente para o Aleilson. Pedro Foguete veio brigar pela posse de bola. Recupera a jogada, o time do Oratório. Foguete veio na marcação. Chega tirando de qualquer maneira. O Ricardo, jogador da equipe do Oratório, colocando a bola para a linha de lado, arremesso lateral. 9 minutos 42 segundos jogados desta primeira etapa. 0 para o Trem, 0 para o Oratório. Serginho Tanaka fez alguma mudança aí na equipe do Oratório? Ou é o mesmo time? Ou só o William Paulista que ganhou a titularidade? Eu estou sabendo que tem um jogador aí, recém-contratado, que jogou há 2 anos atrás a segunda divisão, viu? Eu queria que você checasse aí o banco do Oratório para saber quem é esse jogador que esteve no Náutico. Náutico Capibaribe. Mas depois você pode falar. Vamos lá, meu caro Joelson. Muito bem, Barbosa. Daqui a pouquinho eu vou checar para você essa informação na equipe do Oratório. Já na equipe do Trem Desportivo Clube, a equipe do Trem teve mais mudança no sistema defensivo com a volta do Rubran.
que estava machucado, né, todo esse tempo, e agora retorna à equipe, o zagueiro camisa número 3 da equipe da Locomotiva, Barbosa. 10:33 jogados deste primeiro tempo. 0 para o trem, 0 para o oratório. Placa em nome do Armazém Brasil Atacarejo. Economia e praticidade perto de você, em 3 endereços em Macapá. É o Amapazão Sicredi 2024. Realização Federação Amapaense de Futebol. Acesse o canal da Rádio Mais, inscreva-se no nosso canal e clica na notificação. Movimenta a bola de novo a equipe do trem. Querido, tá ligado conosco, nos acompanhando. Lançamento feito na frente, recupera a bola o time do trem. Pedro Foguete domina, tem o jogador do oratório caído. Ô, Barbosa! Samuel dos Santos aproveita para paralisar o jogo. Quem tá machucado aí, hein, Joelson? É, o Abuda, né, tá no chão aí pela equipe do oratório. Barbosa, o jogador que veio para a equipe do oratório é o Magno, jogador que estava agora recém-contratado pela equipe do oratório, veio do Castanhal também, né, a sua última participação agora recente foi no Castanhal, e também jogou a segunda divisão, como você estava falando agora há pouco, pelo Náutico Capimarino. E aí é o meia atacante, que está aqui no banco de reserva, aguardando espaço aí do professor Serginho Tanaka. É o Magno, é? É, exatamente. Qual o número da camisa do Magno? Ah, depois você pega. Daqui a pouquinho já pego para você e trago aí, já. Olha o lançamento feito, o Almir vem para fazer o corte pelo time do oratório. Limpa para na contramão. Deixa ali para o seu companheiro, tenta a tabela, vem Dudu para dividida. Vai sobrar no Almir pelo lado canhoto, ele tenta o toque de cabeça. Recupera a posse de bola o time da Locomotiva com Dudu. A briga é boa. Tem bola dominada para o Aleilson pelo time do trem. Ele perdeu a passada, foi desarmado. Bola para o Neberton, lado direito. O Abuda está conduzindo pelo meio. Vem o Neberton com ela. Chama para o jogo o Abuda. Recolhe o Abuda, protege e vai para o chão. O árbitro manda seguir o lance, briga pela posse de bola. Melhor para o time do oratório. Chega para fazer o corte, Kaique. Tocou errado, o Almir vem para a bola. Dominou o Almir pelo time do oratório. Fez o passe pelo lado canhoto, brigou pela posse de bola. Vai para o chão. Uma trombada ali, né? O jogador do oratório acabou sentindo junto com o atleta do trem. O do trem, para mim, é o Igor. Lá pelo lado direito. Tem o Igor no trem, tem o Igor no oratório. O do trem é o lateral direito, o Igor. O do oratório é o meia, Igor, camisa número 20. Tobias, sou fã do Campeonato Amapaense. Rádio Mais. O esporte que você gosta, a gente faz. Só redar isso aqui. Tome seu assento. Sente do meu lado aqui, meu querido amigo. Mas com certeza. Pega o microfone de viu aí, por favor. Meu comentarista chegou, atrasado, mas chegou. Você tá ligado na Rádio Mais de Macapá? A Mil Filmes. Sua produção com quem entende do assunto. Para trabalhar no meio de campo pela equipe do oratório. Vem para dominar, gira, protege bem. Linha defensiva, lançamento feito na frente. Chega para fazer o corte o jogador da equipe do oratório. A bola vai ficar de graça para o goleiro Vitor fazer a intervenção. Vitão da equipe do Trem Desportivo Clube. Já somos 378 aparelhos conectados. Dá uma moral para a gente. Clica no joinha aí para curtir a nossa transmissão. Inscreva-se no canal e clica no sininho para receber a notificação da nossa transmissão. A próxima. O Amapazão Sicredi rolando para você. E vem aí o Campeonato Sub-15, né, bicho? É. E vem aí a segundinha. Calendário vasto para a Rádio Mais, mas tem a viagem para o Rio de Janeiro, tem a viagem para Belém, né? Olha o lançamento feito para o Pedro Foguete pelo lado canhoto. Ele dominou, evitou a saída. Protegeu o Foguete, tentou passar, foi desarmado pelo jogador do oratório. O árbitro está paralisando, o jogador do oratório foi para o chão, reclamou de uma irregularidade ali. Você viu alguma coisa irregular aí, Joel? Tem o lance normal, o acidente de percurso? Lance normal, o jogador estava tentando aí tirar a bola do jogador Foguete, camisa 11 da equipe do trem. E aí, claro, tem aquele choque normal, até porque ele foi esticar a perna para meter ali entre as pernas do Foguete e acabou se machucando sozinho. E o árbitro deu posse de bola para a equipe da Locomotiva, Barbosa.
André Vinícius. Deixa eu já vou cumprimentar, depois dessa cobrança feita na área, olha lá o lançamento feito, o toque de cabeça da zaga do Oratório, tenta tirar essa bola de lá, o jogador Abuda. A bola sobra ali no jogador da equipe do trem, camisa número 4, Gilmar. Tá voltando o Rubrão, bola vem pro goleiro. Boa noite, querido Eide Figueira, o comentarista da Rádio Mais no programa R Mais Esporte, hoje dividindo a cabine com Barbosa Neto. Um grande abraço, meu amigo. Mais uma noite de futebol e aqui clássico, né? Oratório e trem. Exato. Boa noite aos telespectadores aí da Rádio Mais. Muito bom. Noite agradável. Duas equipes que estão brigando aí pela liderança da competição. Duas equipes muito qualificadas. Serginho Tanaka de um lado, Sandro Macapá do outro. E tem tudo para ser um grande jogo, né? Dois times que já estão praticamente classificados aí. Mas parece que não, mas vale muito esse jogo, porque quem acabar nas duas primeiras colocações acabam tendo vantagem na parte segunda fase, né, da competição. Então, é um jogo muito importante e o ideal é que saia bastante gols aí, que joguem aberto, a gente espera isso. O Campeonato Amapaense tem sido um campeonato com muitos gols. Tem saído muitos gols, né? A gente tem tido muitos bonitos gols. Aí. A média de gols é grande, né, doutor? É grande. Isso, para a torcida se aproximar, isso vale muito a pena. E a gente espera que esse seja mais um jogo. É engraçado que lá no Glicério tem saído mais gols do que. É, né? A rapidez do gramado sintético, eu acho que é isso. Olha a cobrança feita pelo Almir, chega para bater a bola o jogador da equipe. Tá aí a jogada boa, tenta a finalização de primeira. Chegou direto pela linha de fundo, reposição de bola para a equipe do trem. Tiro de meta, Joelson. Tiro de meta, Barbosa. Olha, novidade pela equipe da Locomotiva também, tem contratação. Né? O jogador Andrei, lateral, que veio da Chapecoense, foi o seu último clube, está na equipe da Locomotiva, mas não foi relacionado para esse jogo de hoje, já que o mesmo acabou de assinar contrato e chegou recentemente na equipe do Trem Desportivo Clube Barbosa. Aguardando oportunidade, não é isso? Bola trabalhada, são muitas contratações, né? Tem time contratando ainda. As contratações, elas podem ser feitas até a última partida da primeira fase, é isso, doutor? É isso, até a última partida da primeira fase. O ano passado a gente teve algo, foi marcante para mim como observador já na fase final. Vai lá, Barbosa. Pedro Foguete bota para na frente, aí tentou o Aleilson de calcanhar, chega para fazer o corte, a zaga da equipe do Oratório se manda, vai embora para o campo de ataque, a Buda domina, protege, gira, tenta ganhar a parada, foi desarmado, a bola saiu, arremesso lateral para a equipe do Oratório fazer a cobrança. Quem construía a jogada por ali era o Ricardo, camisa número 2. Pode concluir, Eide. Algo que me chamou muita atenção na segunda fase do ano passado foi que todas as equipes classificadas, Oratório, Ipiranga e Trem, eles contrataram atletas especificamente para a segunda fase, para a reta final. E o Independente, que tinha feito a melhor campanha, não tinha perdido de ninguém, acabou se acomodando com o elenco que tinha na reta final, não contratou ninguém e acabou fazendo falta. Eu acredito que acabou fazendo falta, porque enquanto todos os outros times tiveram algumas surpresas que foram exatamente essas contratações, o time Independente manteve o elenco, acabou sendo previsível na forma de jogar, não teve um aspecto ali, uma surpresa dentro da segunda fase. E teve um jogo muito difícil na semifinal contra o Oratório. Foi contra o Oratório no passado que o Independente jogou? Sim. E na final acabou perdendo do trem chamou a atenção. A porque foi o único time que não aproveitou a janela. Acompanhando a gente. O Júnior, o Baqueta está falando com você aí, só para você se ligar. Luciano Pereira, vamos trem! Torcedor da Locomotiva. Rapaz, como é? Contagem, Minas Gerais. Não consegui ler esse nome aqui, viu? Tô te falando, Luiz. Lançamento feito na frente. Leia aí no WhatsApp. Aqui, ó. Então pega o meu. Se prepara para o movimento, olha a bola chegando ao Almir pelo lado direito, vai se mandando para o campo de ataque de novo. O jogador da equipe da Locomotiva. Lançamento feito na frente,
a bola dividida, faz o corte, que é isso, hein? Que é isso, Juninho? Olha aí, Juninho. Tá com jogador a menos. Tá com jogador a menos, tem um jogador machucado, né? Tá sendo atendido aí fora das quatro linhas. Na verdade, vai ser substituído, hein? Vai pintar mudança na equipe da Locomotiva. Deixa eu acionar o meu repórter. Fala, Joelson Santos! Muito bem, Barbosa. Já vai trocar a equipe da Locomotiva. Polaco, camisa 11. Não tem mais condição de jogo. E agora vem aí o camisa número 15, ele, Feijão. Daqui a pouquinho em campo pela equipe da Locomotiva, Barbosa. O Polaco, Joelson, o Polaco está com a 7. O 11 é o Rogério Feijão. 15, Rogério Feijão. É. Não, estou falando o 11 é o Pedro Foguete. Quem saiu foi o Polaco. Confirma para mim, quem saiu? Camisa 7, Polaco deixou as quatro linhas machucado. Alteração efetuada por motivo de contusão, professor Sandro Macapá. Olha a bola chegando, Oratório com ela, Buda dominou, chamou para a caneta direita, lançamento feito para dentro da área, tira a zaga do trem. A bola tá valendo, hein? Tá em jogo. Olha aí em cima o Vitor para fazer a defesa. Você tá ligado no canal Campeão Rádio Mais Macapá? O goleiro da equipe do trem tá sentindo. Samuel dos Santos tomando providência, agora ele vai fazer, promover a alteração, ele vai lá com o goleiro. O Joelson está observando tudo. E Joelson, que resenha é essa? Não dava para ele esperar um ataque para ele conversar com ele? Teve que dar esse pique para conversar com o goleiro? Não entendi, Joelson. Bem de perna. Pois é, Barbosa. É, não deu para entender agora a atitude do árbitro Samuel, né? Ele deixou o jogo de seguir o jogo para ir advertir verbalmente o goleiro da equipe do Oratório. É, e agora para o jogo, para fazer a substituição na entrada do Rogério Feijão, com a 15 no lugar do Polaco, camisa número 7, que saiu agora há pouco machucado pela equipe do Trem Desportivo Clube Barbosa. Supermercado Santa Lúcia, presente do seu jeito de viver. A Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto, 991-72-1012. Barbosa, eu queria mandar um abraço aqui para o meu primo Eric Figueira, que está recuperando aí de uma lesão no tornozelo. Doutor Eric, lá no Afuá, é isso? É, magistrado, juiz lá do Afuá, nosso vizinho aqui, município. Olha o trem lá. Barbosa. Olha o trem chegando, pode ser agora. Lançamento no capricho para o Leilson, toque de cabeça! Tá lá! Aos 25 minutos do primeiro tempo, a Locomotiva sai na frente, está aberto o placar no Olímpico, Milton de Souza Correia, o zerão, agora, 1 para o trem, vai mudar aí, hein? 0 para o Oratório, o replay da jogada, meu caro Joelson Santos. Muito bem, Barbosa, a equipe da Locomotiva ataca pela direita, muito forte, chegou ali na linha de fundo, colocou para trás e Pedro Foguete, muito rápido, antecipou o zagueiro da equipe da Orca e colocou no canto esquerdo do goleiro Felipe, que nada pôde fazer, ela foi para o fundo da rede. 1 a 0 para a equipe da Locomotiva, sempre nome de Bruno Igreja. E olha, agora a confusão por aí. O clima esquentou, Barbosa. Vamos ver o que o árbitro da partida vai fazer nesse momento. Mas, por enquanto, o clima esquentou. Bom, eu estou observando aqui que o árbitro é o seguinte. O árbitro, ele viu. A atitude do árbitro, ela é correta porque ele se afasta para observar tudo. O lance, não sei se o Juninho vai colocar...
Já? Então devolva aí pra gente. Vamos ver. O Barbosa. É esse aí. Não, o lance é agora. Nesse momento, o quarto árbitro chama ali o assistente Patrick para informar alguma coisa do lance que ele viu. Joelson, quem é o quarto árbitro, hein, Joelson? Já vou pegar para você o quarto árbitro aqui, rapidinho já. Vou chegar aqui para ver o nome dele aqui. Ele foi realmente avisar o Bandeira ali, o assistente, que aconteceu alguma coisa. Ele foi bem enfático em estar passando uma informação. Não é aquele de ontem, esse árbitro? O que apitou ontem o jogo? Será? Eu acho que apitou muito bem o jogo. Apitou ontem. Bem, eu acho que ele é do Pará. É. Ele tá morando, Samuel tá sendo chamado. Tá residindo agora no Amapá e ele, como ele era árbitro no Pará, ele já tá atuando aqui também. Bom, a bola 3-0 para o Oratório. Deixa eu. O quarto pedir. Árbitro é o Ig Inácio. É, então foi de o assistente, árbitro número 5, é o Gemac. Ignácio. É o árbitro paraense que hoje reside Ignácio na, do quê, hein? Na nossa capital. Oi? Ignácio. Ignácio de quê? Ignácio de quê? Hein, Joelson? Ignácio de quê? O sobrenome dele? Ignácio. Pois é, de quê? É o Ignácio, peraí. Ignácio do Pará. O quinto árbitro, quem é que ele falou? É o Gemac. É. Igor Gemac. Não, não é Gemac, não é Igor. Não. Bom, ele vai, o quarto árbitro está chamando o árbitro. O quarto árbitro está chamando o Samuel. Ele já chamou. Vamos ver que o Samuel vai... Vamos ver se o Samuel vai tomar alguma atitude quanto a esse chamado do quarto árbitro para ele. Está chamando alguém. Ele vai chamar o Aleilson. A confusão foi do Aleilson com o jogador do Oratório. O Aleilson dominou a bola e tentou passar entre três jogadores. E é nesse lance que o árbitro paralisou para marcar uma irregularidade. Ele vai chamar os dois atletas. Vai pedir para afastar ali e vai chamar para uma conversa. Vai para a resenha, tirou o cartão, vai tirar o cartão. Qual é a cor do cartão? Amarelo, vermelho. Vermelho para o Aleilson. Qual é o do Oratório que tomou o cartão? Vê lá, é o... Não, lá, o zagueiro lá, camisa 3. O Oratório, quem tomou o amarelo do Oratório foi o Léo Japão. 30 minutos. No primeiro tempo. E o jogador expulso foi o Aleilson, tomou o cartão vermelho aos 30 do primeiro tempo. Tá? Aqui é tudo anotadinho, doutor Eze. Aí a confusão generalizada, olha, o Rubran está conversando, o quarto árbitro que chamou. O Aleilson está conversando com ele. Na verdade, a falta é para o trem. A falta é para o trem. Aí o lance, ele chama os dois atletas. Ele chama o Léo Japão, dá cartão amarelo para o Léo Japão e cartão vermelho para o Aleilson. Bom, 30 minutos, já tivemos 2 ou 3 minutos de bola parada. Ô Joelson, confirma aí, né? O Aleilson está expulso, é isso? Exatamente, Barbosa. Aleilson, camisa 9 da equipe do Trem Desportivo Clube, é expulso. É, após a confusão ali, o quarto árbitro, na verdade, chamou ali o seu assistente e aí relatou que ele tinha agredido o jogador da equipe do Oratório. Então, a expulsão do Aleilson, camisa 9 do Trem Desportivo Clube, Barbosa. O grande Teco tá ligado conosco. Beleza pura, você sintonizada no canal Campeão Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Meu amigo Celestino Silva. Alô, pequeno polegar, um grande abraço para você. Tô com saudade do Celé, hein? Cadê o Celé? Tá por aí? E deve vir no jogo do Independente com o Santana. Santana Independente. Celestino Silva, o pequeno polegar. Olha o lançamento feito na frente, vai tentando aproveitar. Um para o trem! Daqui a pouco eu pergunto.
Tenho nem tempo do Eide comentar a questão do gol. O Trem saiu na frente. O Trem, na verdade, estava melhor no jogo, né? Já estava merecendo esse gol, não é isso, Eide? Na verdade, eu achei o contrário. Eu achei que o Oratório, no melhor momento do Oratório, que vinha atacando, criando um volume muito grande aqui no ataque, e o Trem acabou, o Oratório acabou se alimentando dessa confiança. Saiu com toda a equipe para o ataque, já em alguns 3 ou 4 ataques, um seguido do outro. E o Trem acabou roubando uma bola e no contra-ataque acabou achando gol no momento que o Oratório estava melhor na partida. Olha lá o Oratório tentando o gol de empate pelo lado direito, o Trem sem o seu principal atacante, bicho. E olha, não é só isso, né? Ele perde o Aleilson para o restante desse jogo e para o próximo jogo, que é um jogo importante também. É uma perda muito grande. É. O Oratório, as suas principais jogadas, elas são criadas aqui pela ponta direita. Né? E nessa roubada de bola aqui, exatamente de um ataque promissor aqui pelo lado direito, que o Trem roubou a bola e no contra-ataque achou o gol. Galera ligada, sintonizada conosco, qual é o seu palpite, hein? 62% para o Trem, 22% para o Oratório, 16% diz que vai empatar o jogo. Olha a bola do Oratório chegando, bola batida de longe, explodiu nas costas do jogador. É nas costas, não é isso, doutor Ed? É isso. Se fosse na costa, era na costa do estado, na costa do Mar Negro, do Mar Norte, é isso? Na costa é isso, é. Tem esse detalhe, o meu diretor Baquetinha, que me chama a atenção, hein? Júnior Silva manda um abraço para o Augusto de Vila Real. Olha o lançamento feito, bola na área. Chega para fazer o corte, o jogador do Trem vai para o chão, o árbitro paralisa e marca falta. Tem falta marcada no jogo. Ô Joelson, depois da expulsão do Aleilson, você viu alguma movimentação no banco do Trem? O Sandro tá tranquilo? Tranquilo, lógico que não, perdeu um jogador, né? Mas ele pediu para alguém aquecer, como é que tá o movimento aí por baixo? Não, Barbosa, pelo banco de reserva do Trem tá tudo sob controle, tá tranquilo, até porque perdeu uma peça do ataque, então não tem muito o que se fazer. Se fosse um jogador do sistema defensivo, aí preocuparia com certeza muito mais o professor Sandro Macapá. Mas até o momento está tranquilo. Vai vencendo pelo placar de 1-0 e permanece do jeito que está a equipe da Locomotiva. Marquinho Lalo, consultoria contábil, 969-91-28-0287. Esse é o escritório que vai cuidar da sua empresa, que vai deixar tudo sacramentado, tudo beleza pura, documentado. Você tem que estar apto para receber o recurso, né? Reposição de bola para a equipe do Oratório fazer a cobrança. Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Falamos aqui em nome do supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. Sai trabalhando bola o time do Oratório na linha defensiva. A bola chega ali para o jogador da camisa número 3, o Léo Japão, que tomou o cartão. Eu troco aqui para o Léo Rocha. É dois Léo, Léo Japão e Léo Rocha. Podia chamar um de Japão, outro de Rocha, né? Carro mais prático. Então vamos Léo em conjunto. Domina a bola de novo o time do Oratório. Lançamento feito na frente. Neverton dominou no peito, limpou na contramão. Trabalha atrás. Este é Léo Rocha. Toca na direita para o Ricardo. Parte para cima da marcação, faz o passe no ponto futuro. Boa bola! Em velocidade, chegou a marcação do Rubran, veio. Ele deu bote, driblou para dentro, fez o passe, boa jogada. Olha o Oratório chegando, marcação por baixo. As grandes jogadas do Oratório estão sendo sempre aqui pela ponta direita. É um trio aqui muito, muito bom, que está o tempo todo fazendo triangulação em cima da defesa do Trem. E tem surtido efeito isso aí. É, principalmente o Neberton, jogador habilidoso demais, né? Albi para cobrança do escanteio, bola fechada, tira a zaga. Sobrou a bola, dominou, preparou o gatilho, bateu cruzado para dentro da área, sobrou de novo, bateu pro gol! Tocou no jogador do Oratório, disse o árbitro. E agora desabaram dois atletas do Trem pedindo atendimento médico. O Oratório tá na pressão, hein? É, foi um momento parecido com o que saiu o gol do Trem. Exatamente o momento que o Oratório estava com 3 ou 4 jogadas seguidas aqui pela ponta direita, mas acabaram não aproveitando e o Trem foi decisivo no contra-ataque, marcando o primeiro gol. Mas o jogo está bom, o jogo está aberto, a torcida está o tempo todo vibrando aqui embaixo. A gente observa aqui, né, o pulsar das arquibancadas aqui com a emoção que o jogo está
tá transmitindo aqui para eles. Você tá ligado no canal Campeão Rádio Mais Macapá, o esporte que você gosta, a gente faz. Eu repito, Marquinhos Lalo, consultoria contábil, 991-280287. O Almir tenta aproveitar a jogada, chega para dominar o jogador da equipe do trem na linha defensiva, foi desarmado com falta. O da camisa número 2, o Igor. A falta foi em cima do Igor, não é isso, meu caro Joelson? É, lá pelo lado direito da equipe do Trem Desportivo Clube, lateral direito número 2, o Igor sofreu a falta do jogador da camisa 11, né, que chegava por ali. E é o Almir, da equipe do Oratório, chegou cometendo infração ali no sistema defensivo da equipe do Trem Desportivo Clube, sem prenome do secretário Bruno Igreja, o mais jovem secretário do município de Macapá e atendendo todas as modalidades esportivas do município, Barbosa. Um abraço ao Bruno Igreja, grande pessoa, incentivador do esporte no estado. Olha a tabela, o Oratório vai tentando, tenta jogar do Abuda. Foi desarmado no meio do caminho, contra-ataque da locomotiva. Recolheu pelo meio, vai se mandando o time do trem para o campo de ataque. Rogério Feijão tentava o passe, ele dribla na contramão, perdeu para o Almir. Vem o contra-ataque do Oratório, pediu passagem o Almir, conduziu, levou por dentro, tentou o passe, foi desarmado, perdeu a bola. Está parado o jogo, tem falta para a equipe do Oratório fazer a cobrança. O Almir está no chão aí, hein, Joelson? É, o Almir está no chão, o jogador Rogério Feijão perdeu a posse de bola e cometeu uma falta em cima do camisa 11, Almir, da equipe do Oratório, que permanece com a posse de bola, Barbosa. Oratório com ela, o trem se segura. Um para o trem, zero para o Oratório. Já já eu quero ouvir Eide Figueira analisando a partida. Esse é Léo Rocha entregando para o seu companheiro, o jogador que é o Diogo, o cabeça pensante no meio de campo do Oratório. Diogo, capitão da equipe. A bola volta de novo para o Diogo, passa por ele. Abre para a direita para o Léo Rocha. Domina a bola o jogador do Oratório. Trabalhou com o Neverton. Foi desarmado. Pedro Foguete chega para fazer o corte. Entregada a bola no jogador que é Levi. De novo no Pedro Foguete. Ele faz o giro, bonita jogada, tocou no Levi. Protegeu, fez o passe para cima. Diogo chega para fazer o corte pelo time do Oratório. Conduz, devolve a bola para a linha defensiva. Recolhe Léo Japão, jogador da camisa número 3. Vem para o passe na jogada por ali, o time do Oratório. 0 para o Oratório, 1 para o trem. Lembrando que o mandante é o trem, né? 1 para o trem, 0 para o Oratório. Locomotiva e a Orca. Olha a bola dominada pelo Abuda, pela direita, protegeu, marcado de perto. Ele vai para o chão, pediu a falta, o árbitro paralisa e marca. Experiência do Abuda para ganhar essa falta aí, né? Estavam no meio de 3 atletas do trem, pediu a falta e deram. Ele espera uma bola na área para ele, Abuda, né? Colocar para dentro. Jogador que confira o seu potencial. Abuda está no chão. A falta é perigosa, hein, Joelson? Abuda está no chão. Falta perigosa. Aqui pelo lado direito da equipe do Oratório. Almir, camisa 11, já se encarrega para a responsabilidade de cobrança para a equipe do Oratório. Chance de gol para a equipe do Oratório, Barbosa. Preparado o Almir para fazer a cobrança. 40 minutos ultrapassados deste primeiro tempo. 1 para o trem, 0 para o Oratório. Partiu Almir para a cobrança do capricho. Bola para dentro da área. Tira a zaga do trem. Afasta o perigo. Meteu a cabeça nela por ali o Dudu. Colocando a bola para fora. Reposição de bola na cobrança de escanteio para a equipe do Oratório. Vai lá o cobrador oficial. Almir, camisa número 11. Armazém Brasil Atacarejo, economia e praticidade perto de você, em 3 endereços em Macapá. Posicionado Almir para cobrança do escanteio pelo time do Oratório, cobrou fechado, bola no segundo poste, o toque para dentro, vem para a dividida, briga por ela, tira de qualquer maneira a zaga. A bola vai no balãozinho para o alto, domina com dificuldade, o árbitro já está paralisando para marcar a irregularidade. Posse de bola para a equipe do trem fazer a cobrança. Amapazão Sicredi 2024. Realização Federação Amapaense de Futebol. O sucesso vem com o trabalho Eide Figueira. Olha essa jogada do... É, camisa 62. É bom jogador esse cara, viu? Não é o Alexandre? Não é o Pinho, não. Não é o Alexandre Pinho. É o Kaique Jesus.
É o Kaique, medo. Ele tomou a... Na verdade, ganhou a titularidade, né? Depois que ele chegou, o Alexandre Pinho virou banco de reserva. É, o Alexandre que é multifuncional, né? Ele não faz só lateral esquerda. Na verdade, essa é uma posição nova. Ele era volante, zagueiro pela esquerda. Ele faz muitas funções. O Alexandre que é muito experiente. Rogério Feijão domina a bola pelo time do trem. Estamos com Eide Figueira. Comentando o jogo aqui ao nosso lado, ele que é comentarista oficial do R Mais Esporte. Vem aí no canal da Rádio Mais, hein? É, e outra coisa, Barbosa, que me chamou a atenção naquele lance da expulsão, foi que normalmente a gente não vê o árbitro dando um amarelo e vermelho no mesmo lance. Normalmente ele acaba compensando, expulsando os dois, mas o assistente aqui fora, o quarto árbitro aqui, foi bem enfático em chamar a atenção... Né, para orientar aquilo que ele viu. Ele estava mais próximo da jogada e acabou passando a informação correta, que no final acabou sendo correto. Por quê? Porque houve uma cotovelada, né? No replay a gente pôde ver uma cotovelada de um atleta e houve a reclamação do outro, um empurrão, então acabou o destaque aí. Quando a arbitragem erra, a gente acaba falando, mas nesse caso aí ela acertou, sendo chamada a atenção aqui pelo quarto árbitro de um lance que o árbitro central acabou não observando, não vendo. Então foi a contribuição aqui de fora que fez o árbitro central acertar. Afinal de contas, o antijogo através de uma cotovelada é lance para cartão vermelho realmente. Mas me chamou a atenção porque normalmente a gente vê ele compensando, né, expulsando um de cada lado e mantendo o jogo na igualdade. Pode falar, o Joelson, pode falar. Professor Serginho Tanaka agora chama ali o Magno, camisa 16, que é o jogador recém-contratado, meio atacante pela equipe do Oratório. Já passou algumas informações para ele e ele daqui a pouquinho deve ir para o aquecimento. Provavelmente vai entrar no jogo o Magno, camisa 16, Barbosa. Pois é, o Magno que jogou no Náutico, na segunda divisão. O Náutico foi rebaixado, né? O Náutico caiu da Série B para a Série C e o Magno veio da Série C, da Série B com o Náutico. Então, um atleta recém-contratado deve fazer sua estreia, como disse Joelson Santos, daqui a pouquinho. 44 minutos de jogo. 1 para o trem. Gol assinalado pelo Pedro Foguete aos 25 da primeira etapa. 0 para o Oratório. É o Mapazão Sicredi 2024. Olha, se você observar, Joelson, não está na nossa imagem, Joelson, mas dá para ver o Sandro Macapá conversando com alguém também, aí na tua frente, na tua direção. Olha, bola trabalhada, tá conversando, né, com o jogador direito, da equipe pedalou, do trem, puxou, provavelmente deve ter mudança, vai levantar a placa de 5 minutos de acréscimo pelo quarto árbitro, Barbosa. Eu não entendi, pode repetir, por gentileza? 5 minutos de acréscimo. Vamos até os 50. O Sandro estava conversando ali com o atleta aqui do trem, o Elton Vero já está cuidando disso. 5 minutos está de bom tamanho, né, Ed? Não há parada técnica, mas teve o lance da expulsão que acabou tomando um certo tempo desta primeira etapa, né? Exato, exatamente. 5 minutos está de bom tamanho, acho que o jogo não paralisou tanto. 5 minutos está no padrão aí, Samuel, de fazer ao jogo. Pode falar, Joelson. Quem está no aquecimento pela equipe do trem é o camisa 18, Rafael, já em trabalho de aquecimento. O professor Sandro chamou e aí vai movimentar aí, que daqui a pouquinho deve já colocar o Rafael no intervalo do jogo para tentar aí uma reação, já que a equipe do trem está sofrendo bastante agora nesse final do primeiro tempo, Barbosa. Olha o lançamento feito para dentro da área, saiu para fazer o corte, a zaga da locomotiva colocando a bola para fora, escanteio, o Almir se posiciona para fazer a cobrança, vem todo mundo com exceção do zagueiro, com exceção do Diogo, né? Tá todo mundo na área, cobrança do Almir para o segundo lado, o toque para dentro, chega tocando de cabeça na bola. Colocando a bola para fora, reposição de bola para a equipe do trem fazer a cobrança. E com certeza o Oratório não vai parar por aí. As contratações devem vir. O Serginho Tanaka, ele que tem um espaço muito grande e uma relação muito boa com os clubes de São Paulo e do Rio, já que trabalhou por muitos anos ali, com certeza tem muitos atletas aí, um leque muito grande. Ele com certeza vai estar reforçando essa equipe do Oratório, já que está com 10 pontos e dificilmente não vai classificar. Olha a bola batida de longe. O ataque para a equipe da locomotiva. O trem está querendo que acabe o primeiro tempo, né? Para dar uma organizada. O Sandro precisa disso. Para poder organizar o seu time. Estava
fez 1-0 e estava no momento de ataque, né? O lance da expulsão foi de um ataque do Trem. 46 minutos jogados desta primeira etapa. 1 para o Trem. Pedro Foguete. O Pedro é o primeiro nome. Foguete deve ser aquele apelido do carinhoso do cara que é velocista, né? Parece um foguete. Bola trabalhada. Aqui pelo lado. Tinha o Edilson Bala, né? Exatamente. O Edilson Bala fez um gol, inclusive, contra o Clube do Remo, tu lembra? E contra o São Paulo também. Foi ele que fez Copa o gol? Do Brasil, foi. Foi ele que fez o gol do Ipiranga? Foi. Não foi o Demir, não? Não. Foi o Edilson Bala? Foi contra o São Paulo ou foi contra o Cruzeiro? Foi um dos grandes aí. Olha, a bola tocada, batida pro gol! Não vale mais nada. Já estava marcado o impedimento do atleta do Oratório, posição irregular assinalada pelo árbitro auxiliar número 1, o Luan Patrick. É isso, Joelson? Exatamente, Barbosa. Já levantava ali a sua bandeira de instrumento de trabalho, marcando impedimento ali do jogador da equipe da Orca, já que tocou na bola ali na batida do jogador da camisa 5 da equipe do Oratório, que era o Diogo. Se manda para o campo de ataque, boa bola para o Pedro Foguete, invadiu, tentou driblar, marcação chegou por baixo, pintou o corte no meio do caminho, a bola tocada ali pelo jogador da número 4, que é o Léo Rocha, colocando a bola para fora, escanteio para a locomotiva do bairro do Trem. Tá aí a finalização, realmente tinham dois jogadores em posição irregular. Imagens do André Vinícius, trabalho técnico de Ronald Barbosa e o Baquetinho, nosso diretor, os comentários de Eide Figueira, na pista com reportagens Joelson Santos. Se posiciona lá para cobrança, o jogador do Trem caprichou no passe, cadê a bola tocada para dentro, olha o gol pintando, tá lá! Foguete de novo, no momento de dificuldade no jogo, arranca um escanteio, a bola vem para dentro da área, sobra no pé dele, o iluminado Pedro Foguete, caiu na caneta direita, ele deu um totozinho para colocar para o fundo da rede, mudou o placar no Olímpico Zerão, agora está escrito 2 para o Trem, 0 para o Oratório, locomotiva sai com uma boa vantagem para o intervalo, hein, Joelson? Perfeito, Barbosa, a equipe do Trem, apesar de ter um jogador a menos, mas está com um volume maior de jogo no campo de ataque. O jogador Pedro Foguete tem se destacado bastante nessa nova formação que o professor Sandro Macapá colocou, e aí já marcou 2 gols pela equipe do Trem Desportivo Clube, Barbosa. Olha o Oratório chegando, bola batida de longe pela linha de fundo. Reposição de bola para a equipe da locomotiva a fazer a cobrança. Aí a cobrança do escanteio, a bola veio para a área, vai ser repetido. O Samuel está pedindo a bola para terminar o primeiro tempo. Você está vendo a imagem do gol, hein? A bola sobrou, não tinha impedimento. Bem correta a posição do assistente número 2 ali, o senhor Inácio Barreto. Final de jogo no primeiro tempo, fim de papo na primeira etapa. 2 para o Trem, 0 para o Oratório. Reportagem Rádio Mais no gramado, diga Joelson. Muito bem, Barbosa, aqui pelo gramado de jogo, com a esperar aqui o Pedro Foguete, jogador da equipe do Trem Desportivo Clube, ele que marcou os 2 gols do primeiro tempo até o momento, vai vencendo no placar de 2-0, e a equipe, né, tranquila, né? Ele, com certeza, tem se destacado bastante nessa nova formação do professor Sandro Macapá. Vou falar com ele aqui, o Pedro Foguete, jogador que tem se destacado. Pedro, boa noite, Rádio Mais Macapá. Você agora numa nova formação com um sistema de jogo diferente do professor Sandro Macapá, te colocando aqui como um atacante, um ponta, né, aqui pelo lado esquerdo. E tem dado certo, né? Você que é um jogador veloz e habilidoso, se consagrando aí, marcando 2 gols pela equipe da locomotiva no primeiro tempo. Boa noite. Boa noite a todos.
Graças a Deus, o professor Sandro confia em mim, né? Botou naquela posição ali. Graças a Deus, tá dando certo, fiz dois gols. Primeira vez, aperfeiçoando o treinamento, né, cara? Nos últimos jogos, eu vim jogando muito aberto, né? Aí o professor Sandro começou comigo, entra mais por dentro, que a bola sempre sobra ali. Graças a Deus, eu ouvi ele, fui feliz, fiz dois gols. Você tem dificuldade em ter essa nova função ou você já tinha acostumado a jogar antes assim? Não, não fui acostumado, não. Eu joguei ano passado, finalzinho. Tô começando agora, graças a Deus tô treinando bastante, tô ralando muito pra fazer o que o professor Sandro pede, jogando aí de atacante, graças a Deus vem dando certo. Parabéns, Pedro Foguete. De lateral a atacante, Barbosa, tem se destacado e tem marcado os gols pela equipe da Locomotiva. Tá aí, Pedro Foguete, camisa 11 da equipe do Trem Desportivo Clube, Barbosa. Aí, portanto, o registro do gramado de Joelson Santos, do microfone campeão Rádio Mais Macapá. Vamos fazer o seguinte, vou tomar uma água com o Eide Figueira, vamos voltar já para o nosso intervalo. Aquela resenha legal, aquele bate-papo agradável, analisando esta vitória parcial da Locomotiva, 2 para o Trem, 0 para o Oratório. Em nome do Armazém Brasil, Atacarejo, ABB Macapá, Navegação Ana Beatriz, Supermercado Santa Lúcia, A Mil Filmes, Marquinhos Lalo, consultoria contábil, A Gatinha Lanches e Oeste Piscina. É 2 minutos para voltar em Rádio Mais, o esporte que você gosta, a gente faz. Um novo jeito de comprar já viralizou nas redes. É que o supermercado que você ama e curte, agora cabe na palma da sua mão. App Santa Lúcia. Suas compras do dia a dia sem sair de casa. É fácil de usar, sem taxas de adesão e muitos benefícios. Variedade, praticidade, rapidez, economia. Bacana, hein? App Santa. Baixou? Comprou? Tá na mão! Viagem com conforto e segurança nos navios Ana Beatriz. De Macapá para Belém, segunda, quarta, sexta e sábado. De Belém para Macapá, segunda, quarta, quinta e sábado. Além do conforto da sala climatizada, você tem um restaurante com cardápio variado, lanchonete com aquela música agradável e internet a viagem toda. Navio Zana Beatriz, trabalhando para garantir sua viagem com conforto, praticidade e segurança. 3 minutos para pegar o que quiser no atacarejo. Essa foi a missão dos ganhadores da quinta corrida do Pegou Levou. A dona Maria Celina já chegou pensando no que iria pegar. Eu já pensei nos itens que eu vou pegar. Alimentos. Ela foi no que falou que era importante. Alimentos, itens de higiene, mais alimento. E como hoje é dia de festa, então não pode faltar cervejinha para comemorar. Parabéns, sucesso e até o próximo Pegou Levou. Rádio Mais. Um novo jeito de comprar já viralizou nas redes. É que o supermercado que você ama e curte, agora cabe na palma da sua mão. App Santa Lúcia. Suas compras do dia a dia sem sair de casa. É fácil de usar, sem taxas de adesão e muitos benefícios. Variedade, praticidade, rapidez, economia. Bacana, hein? App Santa. Baixou? Comprou? Tá na mão! Viagem com conforto e segurança nos navios Ana Beatriz. De Macapá para Belém, segunda, quarta, sexta e sábado. De Belém para Macapá, segunda, quarta, quinta e sábado. Além do conforto da sala climatizada, você tem um restaurante com cardápio variado, lanchonete com aquela música agradável e internet a viagem toda. Navios Ana Beatriz. Trabalhando para garantir sua viagem com conforto, praticidade e segurança. 3 minutos para pegar o que quiser no atacarejo. Essa foi a missão dos ganhadores da quinta corrida do Pegou Levou.
a dona Maria Celina já chegou pensando no que iria pegar. Eu já pensei nos itens que eu vou pegar. Alimentos. Ela foi no que falou que era importante. Alimentos, itens de higiene, mais alimento. E como hoje é dia de festa, então não pode faltar cervejinha para comemorar. Parabéns, sucesso e até o próximo Pegou Levou. Muito bem, estamos de volta ao vivo e a cores. São 20 horas e 58, quase 21 horas na capital de todos os amapaenses, hora certa, em nome do Armazém Brasil, Atacarejo, Economia e Praticidade, perto de você, em três endereços de Macapá. Tá vendo esse casal passando aqui? Nós não temos como mostrar a imagem do casal, até por questão de ética. Não, mas não precisa mostrar o casal. Eu estou falando com o doutor e você que está me assistindo. Eu não sei para quem eu peço desculpa, se é para o casal ou se para o rapaz que estava sentado lá. Eu saí da cabine para urinar, cara. Eu tomo 4-5 copos de água no primeiro tempo narrando o jogo. Eu vou ter que tirar esse líquido do meu corpo. Eu não sei para quem eu peço, se para duas associações de cronistas esportivos que nós temos aqui, a CREAP e a CEAP, ou se eu peço para a direção do estádio, cara. Não tem um banheiro químico. Quanto é um banheiro químico? Será que é caro, é? Porque se não tiver, a gente pode comprar, fazer uma coleta e comprar, meu amigo. Eu não consigo. Eu tenho problema no meu joelho. Eu não consigo descer essa escada para ir lá no banheiro e voltar para a cabine em 15 minutos, amigo. Eu não tenho condições de fazer isso. Eu tenho 53 anos de idade. E o meu joelho é bichado, é machucado. Eu subo com dificuldade. Eu subo uma vez e desço uma. Ainda bem, graças a Deus, que eu dou conta de fazer isso. Doutor, é inadmissível um estádio. O Glicério Marques tem minha preferência, sabia? Eu saio da cabine e tem um banheiro até arrumadinho no Glicério para a imprensa usar, cara. Aqui não tem. Quantos anos tem esse estádio, doutor Eide? Uma pauta muito boa. Uma... Será que alguém nunca pensou que o Cruz aqui tomando água... Eu tenho que usar no intervalo um banheiro e não tem. Aí eu não tinha onde me esconder. Essa coluna aqui estava nascendo assim. Eu estou desabafando, viu? Estava nascendo um pé de mijo ali. Porque eu tinha um casal lá namorando e eu disse, amigo, me desculpa, eu vou precisar usar aqui. Eu pedi desculpa pro cara, ele passou agorinha aqui na frente. Aí a namorada virou para lá e ele falou, fique tranquilo. Me viu com a camisa da rádio, acho que respeitou. Com certeza já passou por isso também. Também, né? Ele disse, fique tranquilo. Aí a moça virou pra lá, o rapaz tava aqui sentado e disse, amigo, peço desculpa pra você, mas eu vou precisar urinar aqui, tá entendendo? Não tem como. É um desabafo que eu tô fazendo, porque já era pra ter um banheiro aqui. Doutor Edmar, vamos pro futebol, vamos pro jogo. 2-0. Mas é uma boa falta. O Trem achou o segundo gol ali, no momento difícil pro Trem no jogo, hein? É, eu acredito que se a gente abrir os melhores momentos, você vai ver um jogo todo... Todo, o todo o Juninho vai colocar o gol, como o senhor está falando, pode todo falar. Todo voltado pro Oratório. O Oratório teve muito. Passou o primeiro jogo, o primeiro tempo todo atacando o Trem, mas o Trem foi preciso nos contra-ataques, né? É, e os dois contra-ataques durante o jogo aí acabaram saudando em gol. Mas foi um jogo que a gente observou o Oratório o tempo todo em cima do Trem. O Trem bem posicionado aí, defendendo. Zaga muito boa, experiente. E com as válvulas de escape aí, o Pedro Foguete, como da posição de origem lateral, acabou fazendo dois gols aí, nos dois cruzamentos, no contra-ataque. Os dois muito, muito parecidos. Hoje o Oratório estava dominando a partida, o Trem, em dois momentos, o Trem saiu no contra-ataque e achou o gol. E isso é mérito da equipe do Trem, que está se defendendo bem e saindo bem com a sua linha de ataque.
Bom, do lado do oratório, se eu fosse o técnico Serginho Tanaka, se eu mudaria, não mudou. 2, 4, 6, 8, 10. Ali o time de volta sem alteração. Você mudaria? Olha, a postura do oratório, ela só precisa ter atenção na hora de perder essas bolas, né? Porque o volume está muito bom. O volume está muito bom, as jogadas elas estão acontecendo, só que a gente observa que quando a jogada é criada do lado direito aqui do oratório, normalmente essa bola é alçada e ela cai lá no lado esquerdo. Os atacantes não estão aproveitando. E o que está acontecendo? O contra-ataque está sendo exatamente... Está iniciando ali exatamente com o cruzamento do oratório. Quando não se aproveita, eles acabam, o trem acaba saindo do lado oposto, que o time do oratório está todo aqui pelo lado direito. E os dois cruzamentos foram lá pelo lado esquerdo da defesa do oratório. Então, eu acredito que o Serginho tenha observado isso, né? O Serginho tenha observado isso e com certeza ele vai corrigir esse aspecto do setor defensivo do oratório, porque está pegando o contra-ataque exatamente no lado oposto de onde está se criando as jogadas. E isso está fazendo a diferença do jogo, porque foram dois contra-ataques e a gente observou apenas o time do oratório atacando e o trem aproveitando só os contra-ataques. Vamos lá, Joelson, com você. Muito bem, Barbosa, vai mexer a equipe da Orca, vai deixar as quatro linhas, William Paulista para a entrada de 16, Magno. E na equipe da Locomotiva vai sair Levi, camisa 5, para a entrada do jogador Rafael, camisa 18, na equipe do Trem Desportivo Clube. São as mudanças dos treinadores Serginho Tanaka e também do professor Sandro Macapá, Barbosa. Há uma alteração, o Sandro faz uma movimentação no meio, segundo a mudança do trem, o oratório coloca o Magno para jogar no lugar do William Paulista, camisa número 19, sai para a entrada do camisa número 16. Aí as alterações para você. E as duas equipes ali no centro do gramado fazendo corrente ali, né, de concentração para reiniciar o jogo. E esse placar de 2-0 é super perigoso. É. Principalmente com uma equipe jogando com um jogador a mais. Então esse jogo ele não está definido. A gente está vendo a equipe do oratório sempre no setor ofensivo. Então esse jogo é um jogo que está aberto ainda. O placar está 2-0 hoje, agora consolidado. Mas é um placar perigoso. Porque nós temos uma equipe que está ganhando de 2-0 com um jogador a menos. E a equipe do oratório que vai sair para cima hoje e elevar o número de gols aí, essa estatística do Campeonato Amapaense de Futebol, que esse ano está maravilhoso no que tange ao número de gols marcados. Olha, o Messias Ribeiro está ligado conosco. Tem alguém de Criciúma, Santa Catarina, nos assistindo. Vamos lá, vamos para o segundo tempo. Vamos para o segundo tempo. A saída pertence à locomotiva do Bairro do Trem. A bola vai rolar, vai mexer na bola o time do Trem. Vamos ver se o DJ para ali a música para a gente continuar aqui, né? É um pagodinho bom, o pessoal está dizendo música boa, hein? Este é o Antônio Carlos Mola. Rolou a bola, começa o segundo tempo, a saída da locomotiva. 2-0, o Eide diz que o segundo tempo é um outro jogo, vamos ver. Bola do Rubrano, na linha defensiva, bate pelo alto, buscando a jogada no campo de ataque. Vem o Almi tentando recuperar. Briga pela posse de bola, está ganhando, vem na frente. Disputa o lance, recupera a posse de bola, equipe do Oratório. Líder defensivo para Léo Japão. Tocando de lado, estava pedindo a bola aqui pelo lado esquerdo. O Magno está caindo pelo lado canhoto, hein? O Magno está pelo lado esquerdo, é isso, Gelson? Eu estou observando ele no corredor canhoto, Magno. Exatamente, Barbosa. O Magno que nas últimas partidas que ele atuou no futebol brasileiro, Londrina, Náutico... É, tudo por aí, já rodou o camisa. Participou agora, foi pelo Castanhal, do Pará. O Magno, camisa número 16, está no jogo. Eu ouvi falar desse atleta, né? Inclusive, vi uma foto no aeroporto. A chegada dele, muito badalado, jogador que treinou 2 dias ou 3. Tá aí, pronto, e fazendo sua estreia com a camisa do oratório. Confiança do torcedor da Orca. 2-0 para o oratório. Começo de jogo no segundo tempo. Lançamento feito, bola longa, vai sobrar na direita, tem condição de jogo. Lançamento feito, buscando a bunda, vai pintar no outro lado, dominou, olha ali a bola batida pro gol, defendeu o goleiro! Ó,
Olha, não sei se o meu óculos está embaçado, mas foi o Magno que finalizou essa aí, ô Joelson? Primeira finalização do Magno, camisa 16. Tocou ali no goleiro Vitor, ela foi para escanteio, Barbosa. Já tem Almir na bola, camisa 11. Almir vai se posicionando para fazer a cobrança do escanteio pelo time do Oratório. A cobrança feita no segundo poste, vai aberta a bola em cima, o goleiro soltou. Essa bola vai sobrar para o time do Oratório, lá pelo lado direito, está escapulindo, saiu a bola. Lateral para a equipe do Oratório fazer a cobrança. Cobrança feita. Vem com a bola dominada o time do Oratório. Trabalhando na intermediária. Recolhe da número 3 do jogador, que é o Léo Japão. Todo ataque o Oratório. Diogo está pedindo na frente. O lançamento feito. Boa bola para dentro da área. Na contramão. Arranca da meta o goleiro Vitor para fazer a defesa. A Mapazão, sim. Sucesso vem com o trabalho. Bola não saiu. O assistente está na linha. O assistente está na risca da linha lateral. Posse de bola para a equipe do Oratório. Se posiciona lá para fazer a cobrança o jogador da camisa número 14, Rivaldo. Entregando a bola para Léo Japão. Este busca contato pelo meio de campo com o Léo Rocha. Bola já está na direita. Se manda para o ataque o time do Oratório. Voltou para o Rocha. Japão está pedindo. Vai chegar nele. Domina na caneta esquerda. Levanta a cabeça. O Oratório vai na pressão. Aí o Magno chegando pedindo a bola. Recolhe de novo o jogador da equipe do Oratório. Magno chamou para a caneta direita, levantou a cabeça. Não tem com quem jogar. Bem postada a zaga do trem. Este é Léo Japão. Tem que ter muita tranquilidade o time do Oratório para poder passar, né? Porque o contra-ataque do trem é um contra-ataque veloz. Isso porque o Sandro não colocou no jogo o Neto. Exato. Que é um jogador de muita velocidade e de extrema habilidade, hein, Ed? Exato. Tem essa arma aí pro segundo tempo, Neto, que tanto tem um poder de armação muito bom, quanto de segurar a bola, cadenciar o jogo. Quando entra, é o líder ali da equipe, normalmente no setor de armação. E esse jogo, se continuar assim, se o trem conseguir segurar esse ímpeto do Oratório, já o Neto vai pintar nas quatro linhas. Armazém Brasil Atacarejo, economia e praticidade perto de você, em três endereços em Macapá. Toque para o meio da área, é brigar pela bola, o jogador do Oratório faz a jogada pela direita, mas cometeu a falta. A falta está marcada, está paralisado o jogo. Sabe quem o Serginho ficou de trazer para o Oratório? É. O futebol amapaense? Sim. Vinícius, um atleta de Campinas. Vinícius, um atleta de 16 anos, aí, muito bom. E o outro é o João Vitor. Os dois atletas do Serginho com certeza vão pintar daqui aos 2 anos aí no Oratório. Olha, você confia? Olha, inclusive eu falava no começo da nossa transmissão que nós teremos eleição no Oratório. Eu não sei se o Salomão é candidato, mas se ele for candidato, eu daria o voto de confiança para o Salomão, viu? Ele tem feito um bom trabalho, ele trouxe o Oratório para o cenário. Ano passado foi eliminado na semifinal para o time vice-campeão, né? Exato. Uma pessoa nova. Eu quando estava assumindo, até conversei com o Salomão, o pessoal me perguntando qual o segredo do Oratório, quem é que está colaborando com o Oratório nesse sentido. E eu conversando com o Salomão, falei para ele, olha, o pessoal às vezes não acredita na credibilidade, né, das pessoas. E o Oratório está montando esse time exatamente em cima de credibilidade, fazendo valer a organização do Salomão, que está à frente do futebol do Oratório, e eu observei que ele conseguiu agregar os torcedores. Passei por ali, vi muitos torcedores, ex-diretores do Oratório, Nicodemos, que também é diretor atual do Oratório, Marivaldo, toda a turma aí do Oratório. Zequinha Jance. Zequinha, não viu o Zequinha aí não, mas grande torcedor, ele tava nosso outro amigo lá do bairro Alvorada. Torcedor do Oratório. Jogou tanto no Oratório quanto no Cristal, Zequinha Jansen. Bola dominada, lançamento feito. Rivaldo vem pra área. Olha, a bola vai chegar no Abudo. Tira de qualquer maneira a zaga da Locomotiva. Trabalha na linha defensiva com o da número 5, o jogador, que é o Levi. Mas é isso. É bonito de ver uma nova cabeça. Um cara que trouxe o Serginho aí também, que contribui muito na construção desse planejamento do Oratório.
E é isso, cara nova. Eu não sei se é chapa única lá, não sei como é que tá a eleição do oratório, viu? É, mas se, com certeza... Mas se fosse... Eu, sinceramente, minha opinião, né? Com certeza se tá, fosse, tá se fosse, se desse pra dar, dá um crédito pro cara, ele tá trabalhando bem, né? E exato. O Salomão, realmente. Vamos tá lá. Conseguindo agregar as pessoas. Rivaldo, é bonito de ver. Domina a bola, entregando pro Magno pelo lado, canhoto, ele limpa pra caneta direita, essa sariqueira o Magno, hein? Na dominada da bola, a gente ia ver. Olha o contra-ataque, eu falei pra você. Contra-ataque do trem, alta velocidade, partir, a jogada é boa. Recolheu, dominou, chamou pra caneta esquerda por ali, o jogador da locomotiva. Vem pro lançamento, prende o lance. Se apresenta pro jogo o jogador da número 18, o Rafael. É pra jogada em profundidade, ele prefere retroceder. O trem vai gastar, né? O trem vai gastar a jogada. O jogo do trem é um jogo inteligente. Gastar o tempo pro tempo passar, não é isso, Joelso? Barbosa, a equipe do trem, mesmo com um jogador a menos, tem mantido a posse de bola, trabalhando, sem pressa, gastando tempo. Já que está no segundo tempo da partida, vai vencendo pelo placar de 2-0 até o momento, Barbosa. Olha o lançamento feito na frente, vai chegar para o Magno, ele domina, a marcação chegou, o Magno protegeu, tocou para trás, chamou para a caneta direita, bateu para o gol, defendeu o goleiro, voltou no Magno, olha o gol, Almir bateu para o gol, soltou o goleiro, tira! Afasta o perigo, a bola volta para o oratório, o Almir está caído na área, caiu para o Rivaldo pelo lado, o canhoto teve uma chance de ouro, a bola dominada pelo jogador que é o Abuda, entregou no Rivaldo, caprichou no passe, vem de novo para o Almir, o toque de cabeça, vai lá em cima para fazer o defesa. Uma chance como essa desperdiçada do trem do Esportivo Clube Barbosa. E o oratório vem. O oratório estava algum tempo usando a camisa apenas com uma cor, né, Barbosa? Predominância com azul. E hoje trouxe as cores tradicionais do oratório listrado aí. Que lembra um pouquinho do Paysandu. Essa é a cor tradicional, é? É a cor tradicional listrado do oratório. A Orca Demolidora do bairro de Santa Rita, as cores da camisa é essa mesma aí. São listras verticais. E gostei do uniforme dessa. De estar trazendo, porque a gente não estava vendo. Se você observar, o número na camisa está meio apagado para mim. Isso. Para mim, para o narrador. É. Diferente da do trem, né? Que dá pra ver bacana o número da camisa. Realmente. Tem que pensar em quem tá narrando, né? Tinha que ser mais viva a cor, mas tá bonito o uniforme. Eu até elogiei. Porque tem o branco dando espaço pro número, só que eu não consigo identificar. O número, ele tá dourado. O número dourado não dá. Tinha que ser um azul escuro. O azul que tá na frente tinha que ser o número da camisa. Aí ficava legal, hein? Exato. Facilitaria tudo, eu não enxergo absolutamente nada, por isso que eu te pergunto sempre quem fez a jogada, porque eu não estou conseguindo ver o número. Este é Diogo, domina a bola pelo time do oratório, encontra pelo lado canhoto Léo Japão, recolheu o jogador da equipe do oratório, caprichou no passe, busca o Abuda para dentro da área, tira a zaga do trem, vamos ver quem fica com a sobra, vem tentando ligar o contra-ataque, vai para o chão, o árbitro paralisa e marca a falta. Tem falta no jogo, 13 minutos. Tem movimentação também no banco de reservas por aí, hein, Joelson? Tem movimentação. O professor Sandro Macapá já colocou toda a sua rapaziada no aquecimento. A equipe também do oratório em aquecimento. Por enquanto, o jogo está rolando tranquilo. Está conseguindo fazer o resultado a seu favor, gastando o tempo que tem. Vai vencendo por 2-0. Parece que a equipe do oratório não conseguiu entender ainda que está com um jogador a mais em campo, Barbosa. Marquinho Lalo, consultoria contábil. Telefone 991-280287. Organizando a sua empresa, documento legal, beleza pura, o que você tem que pagar, o que você tem para receber. Fica à vontade. Procura lá o Marquinho Lalo. Olha o lançamento feito na frente para o Almir. Não conseguiu dominar, foi desarmado, perdeu a bola. Recupera a locomotiva, Dudu. Deixa de lado para o seu companheiro, o jogador que é o Tássio. Faz o toque atrás para o Rubrão. A marcação sobe, troca bem o passe, troca bem a bola o time do trem. Tem jogadores inteligentes. Tentando a ultrapassagem lá pelo lado, o canhoto tentou velocidade, perdeu na viagem. Foi desarmado pelo jogador da equipe do oratório. Busca o jogo pelo meio, a Orca Demolidora. Lançamento feito aqui pelo lado do canhoto. Bola pro Rivaldo. Levantou a cabeça. Caneta esquerda. Bateu em cima da marcação. A bola saiu. Serginho, o Gandula Serginho Tanaka. Uhum.
Tá indo ali pra cobrança do arremesso lateral. O treinador fica agoniado pro time ir pra cima. Aí quando a equipe perde uma oportunidade, como é que fica a cabeça do treinador, hein? Ele fica decepcionado porque ele vê o trabalho dele ali num detalhe, né, não ocorrendo. Porque a construção está sendo bem feita. A gente observa o Oratório trabalhando a bola, mudando de lado rapidamente. E aí a definição é que está faltando essa último passe e a finalização, né? Então, mas o jogo continua igual. Eu não vi diferença nenhuma desde o início do jogo. O Oratório o tempo todo atacando e o Trem jogando no contra-ataque desde quando estava 11 contra 11. Bola dominada pelo jogador da equipe do Oratório. O Magno, pelo lado canhoto. Acha pelo lado direito o Ricardo. O Ricardo vem com ela dominada. Levanta a cabeça, prefere o toque na frente. Tentou de primeiro, a Buda. Está saindo da área o atacante. O jogador do Trem vai para o chão. O árbitro paralisa para que o atleta seja atendido. Você está ligado na Rádio Mais em nome da Gatinha Lanche. Lanches e sorvete. E também Oeste Piscina, lá na 15ª Avenida, no Barabaixo 3, viu? Não tem erro, Oeste Piscina. Tá parado o jogo? É tempo pra ouvir você, Ed Figueira. Quem tá melhor na partida nesse segundo tempo, hein? Olha, o Oratório tá... Pra mim, eu observei desde o início do jogo, o Oratório tá melhor. Mas não tá conseguindo transformar isso em gol, né? E mesmo melhor na partida... O placar adverso demonstra que o Trem está sendo mais eficiente nas suas jogadas de ataque, né? Se a gente for observar, como eu falei, se a gente for abrir os melhores momentos, depois a gente vai ter na Rádio Mais os melhores momentos. Sim. Você vai observar muitos lances, um volume muito grande de melhores momentos do Oratório. E do Trem, dois grandes lances que foram os dois gols. Vai ser mais ou menos essa dinâmica aí dos melhores momentos do final da partida até o momento, né? Jôsso, só para confirmar, o jogador que está caído lá no gramado. Barbosa, é o Rubran, camisa 3 da equipe do Trem do Esportivo Clube, está no chão ali após o choque, agora já conseguiu levantar, aliás, está sendo retirado com a maca, melhor dizendo, para ser atendido ali fora o jogador da camisa 3, Rubran, que anteriormente, nas partidas anteriores, não estava podendo jogar, pois estava voltando, se tratando de lesão, né? E agora retornando da sua primeira partida, e aí já tá tudo bem com ele, vai voltar pro jogo tranquilo, Barbosa. O atleta às vezes precisa ouvir o Ivaí, tem que deixar a bola quicar no chão, se o árbitro deu bola ao chão, tem que deixar quicar no chão. Domina a bola de novo o time do Oratório, parte para outra. 17 minutos jogados deste segundo tempo, 2 para o Trem, 0 para o Oratório. Tenta a tabela, dribla pelo lado canhoto, jogador da Locomotiva. Protege bem o da camisa número 15, o Rogério Feijão. Foi desarmado, já perdeu a passada. Aí para alterar, tá pedindo para voltar o Rubran, hein? O Trem tá com 2 a menos. Rivaldo, Magno, tenta por baixo, a marcação chega. Está autorizado a voltar o Rubran. Lateral para o Magno, tem pressa o Oratório. 18 minutos jogados neste segundo tempo. 2 para o Trem, 0 para o Oratório. Limpa para dentro, chama a marcação. O jogador da camisa número 20, o Igor. Faz o passe pelo lado direito, Ricardo. Trabalha a bola o time do Oratório no campo de ataque pelo lado direito. Conduziu para dentro de novo. O passe de primeira. Tentava por ali o Abuda. Vem o Almir, a marcação sobrou no Abuda. Recolheu, entregou, deixou passar pelo Igor. Ele deixa ficar, essa bola vai chegar. Léo Japão. Tocou a bola por ali no Rivaldo. Rivaldo de novo no Igor. Fez o lançamento para dentro da área. Tira de qualquer maneira a zaga da Locomotiva. Dudu, escora de cabeça. Diogo fica com ela. Léo Japão domina pelo lado direito. Bola trabalhada aqui pelo lado esquerdo com o Léo Rocha. Magno. Faz a inversão da jogada pelo outro lado. Vai sobrando de novo o time do Oratório. É pressão do Oratório. 20 minutos, 19 jogadas deste segundo tempo. Almi na contramão. Ganhou no pé de ferro. Conduziu pelo meio. Ainda Almi com a bola dominada. Levantou a cabeça. Prendeu o lance. Faz o passe. Boa bola para o Diogo. Chamou para a caneta direita. Vai bater daí. A jogada é boa. Tá aí a tabela aparecer agora. O lance é bom. No capricho. Passa por todo mundo.
Se perde pela linha de fundo, tiro de meta. Deixa eu chamar rapidinho o Joelson, porque tem uma alteração para ser feita no oratório, é isso? É, o professor Serginho Tanaka já chamou o camisa 15 aí. Vai dar uma conversada com ele, vai ver aí o que pode se fazer aí para tentar dar uma melhorada na equipe do oratório. Oratório, Barbosa, mesmo com jogador a mais, ainda não conseguiu impor o seu ritmo de jogo. Parece que não consegue jogar. Tá parecendo até que é o trem que tá com jogador a mais, né? Agora, o jogador da camisa 15 que tá preparando lá é o Gabriel, da equipe do oratório. Um garoto novo. E vai tentar aí colocar para mexer um pouquinho a equipe do oratório. E no trem vai mexer também. É, daqui a pouquinho já vou passar para você a escalação. O jogador da camisa Diego número 20. Diego Bispo. O jogador da 20. Diego Bispo. Diego Bispo, exatamente, né? Vamos só confirmar quem vai sair na equipe do trem. Deve ser o Rubran que está machucado. Está saindo na maca lá, Joelson. É, o Rubran. Já não dá mais para ele. Acabou de sentir agora há pouco. E agora vai na maca. Eu havia falado para você anteriormente que ele estava voltando de lesão. E aí, com certeza, não deve forçar muito, até porque já se pensa nas próximas partidas, nas semifinais do campeonato. E se não cuidar, vai ficar difícil de jogar. Barbosa. Quem é que vai entrar no oratório? Olha, vai sair aí o. E entrou o Gabriel, camisa 15. Saiu o Almir, camisa número 11. Entrou o 15 e o Gabriel. O treinador deu uma descansada para o Almir, porque ele perdeu a chance do gol também, né? Deve estar cansado, já correu bastante. Daqui a pouquinho tem Eide Figueira analisando 21 minutos. Vai se mandando o time do oratório de novo. Está aí o Gabriel na primeira dele. Recolheu, chamou para o jogo. Entrega pelo lado direito. Essa mudança do Tanaka, todo o jogo acontece. A saída do Almir e a entrada do Gabriel. O Gabriel sempre... muito, muito eficiente É o 12º jogador. É, sempre, todo jogo ele entra. Muito bom, atleta. Flutua o tempo todo. Gabriel recebeu o passe, entregou de volta. Recebe de volta pelo lado, canhoto, ameaçou, vai fazer o lançamento para dentro da área. Chegou a Buda! O toque de cabeça ali do Magno. Ia sobrando no Abuda, o goleirão Vitor foi lá para fazer. Sabe quem tá assistindo? Quem? Barbosa. Davidson, direto do Rio de Janeiro. Fala, meu querido, fica à vontade. Vou falar com o Rubran aqui, que saiu agora há pouco, pediu para sair, estava machucado, tá voltando de lesão. Foi mais um choque ou pediu para segurar? A gente fica fora das semifinais, Rubran? E é isso também, né? A bola pegou ali na interceptação, pegou na pontinha do meu pé e deu uma viradinha ali no joelho, mas não é nada grave. Mais por precaução mesmo, né? Para não estar ocasionando uma lesão mais grave. Mas agora é recuperar. Tenho certeza que na próxima eu vou estar na ativa novamente. Aí, Barbosa, falou Rubran, camisa 3 da equipe do Trem Desportivo Clube. Se manda de novo o time do oratório, lançamento feito para dentro da área, na contramão. Deu uma chapuletada na bola. Diga, Eide. Pois é, Barbosa. Acabei de receber aqui uma mensagem que o Davis está ligado na rádio mais direto. Certo. Direto lá da Tijuca, no Rio de Janeiro. Ele que está uma semana já lá. Plena atividade no América, time do Rio de Janeiro, do Romário, presidente. E hoje não teve treino. Hoje choveu uma tempestade. Muita lá, ponto facultativo. O governador decretou ponto facultativo e hoje teve folga no América. Aí o Gabriel para a cobrança do escanteio, caprichou no passe, o toque subiu, a zaga para fazer o corte. Passa atrás dela por ali o Magno, domina a bola o jogador da equipe do oratório, levantou a cabeça, ameaçou o passe, bola de novo para dentro da área, o toque, passa por todo mundo, vai sobrar no Gabriel, dominou o Gabriel, o Bispo está pedindo para ele. Aí com a bola dominada, se atrapalhou com ela o zagueirão, girou do lado para o outro, Gabriel está passando, o toque feito por elevação, a proteção, a bola saiu, arremesso lateral. É o Léo Japão, aqui pelo lado do canhoto, vem para o Gabriel, cobrança feita, bola em jogo. Trabalha a bola o time do oratório. Léo Rocha. Tem bola aberta para o lado direito. Pede Neberton. Se apresenta para o jogo Neberton. Devolveu no Rocha. Rocha no Gabriel. Recolheu. Vai bater daí. Caneta esquerda. Bateu para o gol. Encaixa o goleiro Vitor. 24 minutos de jogo, Eide Figueira. Tem muito jogo. Tem muito jogo. O Serginho não tá deixando a amorosidade tomar conta do oratório, não. Já modificou, fez as mudanças necessárias e a equipe continua
em cima. Agora falta o gol, como o nosso repórter falou, né? Tá faltando o gol, tá faltando a eficiência da bola entrar. Domina a bola o time do Oratório de novo, o Diogo deixou de lado. Vai conduzido para dentro, puxa a marcação, faz o passe. A bola para o Neberton, lado direito, não tem ninguém para jogar com ele, ele prende o lance. Ainda o Neberton, chegou agora o passe para o Gabriel. A bola pelo meio, Gabriel entrou fazendo aquele para-brisa, né? Limpador de para-brisa, indo para o lado, vindo para o outro, dando opção. Lançamento para o Neberton, lado direito, ele toca de cabeça, tenta aproveitar a jogada, o time do Oratório, Abuda, recolheu, dominou, tentou passar, sobrou no Abuda, preparou o gatilho, bateu para o gol! O lance já estava paralisado, não é isso, Gerson? Já havia sido cometido uma falta de ataque. Perfeito, Barbosa, já estava marcado falta ali do ataque da equipe do Oratório, sobra de bola, sobrou no pé do Magno, mas aí já não tinha mais possibilidade nenhuma de valer o gol, né? Chutou para fora sem muito perigo, mas já estava parado o jogo pelo árbitro Samuel. Segue o jogo, 2-0, vai vencendo a equipe do Trem Desportivo Clube, sempre em nome de Marquinho Lalola, contabilidade aí, você que vai fazer aí a sua prestação de conta ou quer organizar a documentação da sua empresa, é com o Marquinho Lalola, o cara que resolve o seu problema, Barbosa. Aí ele, Joelson Santos, direto do gramado, trazendo detalhes da transmissão da Rádio Mais Macapá, meu lado, Eide Figueira. Esta fera, domina Magno pelo time do Oratório, chama para a caneta direita, faz o passe pelo meio, entregando no seu companheiro o jogador que é o Igor. Abre para o lado direito, se manda, vai embora, Ricardo pelo time do Oratório, ameaçou o passe, prefere tocar no meio. E tem a opção da jogada pelo lado canhoto. Léo Japão, zagueiro jogando de atacante agora. No corredor, canhoto pediu passagem, tocou a bola para o Magno, direto pela linha de fundo. Reposição de bola para a equipe do Trem Desportivo Clube. Amapazão Sicredi 2024. Realização Federação Amapaense de Futebol. O sucesso vem com o trabalho. Armazém Brasil Atacarejo. Economia e praticidade perto de você em 3 endereços em Macapá. Navegação Ana Beatriz. Vem aí o novo porto Ana Beatriz em Santana. E a nossa Ferro Bolt, hein? Ana Beatriz, nono. É, meu amigo, a maior da Amazônia. Olha a tabela do time do Oratório buscando a jogada no campo de ataque. Tá aí o contra-ataque da locomotiva. Protegeu, tocou errado. Magno ficou com ela. Recolhe Rivaldo. Tá pedindo Gabriel. Ele toca no Magno. Rivaldo tá levando. Magno vai pro chão. O árbitro paralisa e marca a falta. Falta marcado. Ah, o Magno sentiu o tornozelo. Passou a mão, mas já tá de pé. Tá no prejuízo. O Oratório 2-0 trem, hein? É, jogador rodado, né, Barbosa? Experiente, tá perdendo o jogo, não tem essa de manha. Teve aquele toque sutil ali do Tássio, e aí acabou pegando no tornozelo, já tá de pé, e vai pro jogo o Magno, camisa 16 da equipe do Oratório. Partiu Gabriel pra cobrança. Entrega de lado pro Rivaldo. Rivaldo no Diogo, Diogo no Rivaldo. Vai lançar de novo na área, buscando o Abuda. Chega de novo pra fazer o corte, a zaga do trem. A bola bate e volta. Léo Rocha, Diogo, Gabriel, ameaça o passe, caneta esquerda, faz a jogada pro Abuda, lançamento é bom, olha o gol pintando, Neberton pintou na área, saiu a bola, reposição de bola para a equipe do trem fazer a cobrança. Eu tinha que mudar a estratégia, Wade, uma forma diferente, por exemplo, o trem. Barbosa. Tinha que ter um jogador para escapar, Tanaka, com a bola para o campo de ataque. Chamou, pois não, Joelson, pode falar, Joelson. Tanaka chamou Kaique, camisa 10 da equipe do Oratório, vai tentar dar uma chacoalhada na equipe, já que a sua equipe não consegue criar jogadas no sistema de meio campo da equipe do Oratório. Está sentindo muito o jogo e aí há essa necessidade de tentar aí uma possibilidade com Kaique, camisa 10, já que ele é um meia armador pela equipe do Oratório. Aí pro chão, Magno, o árbitro paralisa, posse de bola. Se ele tá dando posse, é pro trem. Quem tocou na bola, ele deu lateral? Não, ele deu lateral, foi cobrado. Bola dominada pelo jogo, porque se ele deu lateral, vamos lá. Jogo que segue. Ô, Eide, eu tava te fazendo a pergunta. Não tá na hora de colocar o Neto no time do trem pra puxar o contra-ataque? Porque ele tem velocidade, tem um bom passe, conduz bem a bola. E do lado do Oratório, a estratégia não seria uma bola mais no fundo, o jogador indo lá na linha de fundo para lançar? Porque esse lançamento aqui da intermediária está sobrando só para a zaga do trem. Não está dando certo para o Oratório essa jogada, hein?
Exato. O que eu estou observando é que o Gabriel está sendo o ponto de referência desse último passe ali. Mas ele ainda está muito no meio. Então, no meio, acaba ficando previsível ali a jogada, e o time do Trem tem destruído isso aí. Então, eu acredito que o melhor para o Oratório era chegar exatamente mais no fundo, com o próprio Neverton, que é um atleta muito bom e tem se destacado no Amapazão. Olha o toque do Abuda para trás, vem na contramão, chega para fazer o passe, o jogador da Locomotiva, ganhou a parada. Bola dominada pelo time do Trem com o Tássio. O Abuda saiu jogando errado, Gabriel tocou no Neverton. O Eide falava do Neverton, Gabriel tá pedindo a bola, bola de novo pro lado, vai o lançamento de novo de longe pela linha de fundo, tiro de meta. Kaique no lugar de quem? Vai Joelson. Muito bem, Barbosa, vai sair Rivaldo, camisa 14, para a entrada de Kaique, camisa 10 na equipe do Oratório. Professor Serginho Tanaka vai tentar aí uma mexida, tirando o lateral esquerdo e colocando mais um meia na equipe do Oratório para tentar uma possibilidade de diminuir o placar nesse segundo tempo, Barbosa. Mudou o esquema, já está jogando com três zagueiros agora. Entendeu que está na hora de colocar o time mais para frente e está jogando com três zagueiros, liberando seus laterais aí, ou tirando seus laterais e colocando já jogadores de armação naquele setor ali que seria as alas. Agora ele está jogando com cinco no meio e três no ataque, três atrás. E com um jogador a mais o tempo todo, desde... Qual foi o tempo que o Rubran foi expulso? 30 minutos. É. 30 minutos ele recebeu o cartão vermelho. Você ligado, Rádio Mais, Macapá. E o Trem muito seguro, muito bem postado, né? Seguro na zaga, exato. Zaga muito boa, né? Tirando aí, tudo, né? Exatamente. Até por conta do jeito que o Oratório está jogando. Ele está jogando pelo meio, e como você falou, poderia estar jogando pelos flancos ali, de uma maneira que abrisse mais essa zaga, né, do Trem, porque ela está bem fechada, e jogando pelo meio fica mais fácil ainda. Mas eu acredito que com essa mudança do número 10, ali, pode ser que além do Gabriel tenha mais um para puxar essa bola para a lateral, porque eu acho que a saída é lá com o Everton. Se prepara para mover o Betacolo, o goleirão Vitor da equipe do Trem. Você tá ligado, Rádio Mais Macapá, o esporte que você gosta, a gente faz. Se posiciona lá, movimenta a bola o Vitor, bate nela o goleirão da equipe do Trem, bola no campo de ataque, chegou a zaga para fazer o corte. A bola vai sobrar no Pedro Foguete, ele é guerreiro, ele é habilidoso, o Gabriel recupera a posse de bola pelo time do Oratório, chama para bailar o Pedro Foguete, protege o Gabriel, recebeu a falta. O árbitro vai chamar alguém ali. Hoje vai chamar os dois. O Gabriel levantou o braço ali. Não, tá chamando alguém. Tá chamando o jogador do banco de reserva. Quem é, será? Ele escutou alguma coisa. Será que é o Neto? É o Neto? Tá chamando o Neto para dar o cartão para ele? Amarelou pro Neto no banco de reserva. 33 minutos de bola rolando na segunda etapa. 2 para o Trem, 0 para o Oratório. Locomotiva vai somando 12 pontos. Vai empatando com o Independente em número de pontos. Dividindo a liderança do campeonato. Olha o Neverton, conduziu para dentro, tentou o passe no ponto futuro, por baixo chegou a marcação, melhor para o Oratório, vai no fundo, lançamento feito, o goleiro tirou, o toque para o meio, saiu o goleiro Vitor para fazer a defesa. Chegou de novo o Oratório, grande defesa do goleiro Vitor, hein, Joelson? Oratório chegando, tentando aí uma reação, grande defesa do goleiro Vitor. Olha, cartão amarelo agora há pouco para Neto Tcholini ali, segundo o árbitro, escutou ele xingar ali, e aí acabou aplicando o cartão amarelo pro Tcholini, que está no banco de reserva com a camisa 17. 34 minutos jogados desta segunda etapa. É hora de ouvir Eide Figueira, ABB Macapá, o clube da família amapaense, Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver, e a Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto. 991-72-1012.
O Davidson, rapaz, tá ligado conosco. Um abraço carinhoso pro garoto. Eu lembro do Davidson. A lembrança que o torcedor ficou do Davidson, lógico que tem toda a trajetória do menino. Barbosa, vai mexer o trem. O lance que ele deixou pro torcedor de despedida foi aquele golaço de falta, cara. Tá na minha lista dos melhores gols, dos mais bonitos gols do campeonato, né? Tem aquele do Abuda, que ele deu um tapinha ali do lado direito, que também tá na minha relação de gol mais bonito, mas o gol de falta do Davidson é quem bate na bola assim com daquele jeito é jogador pronto, jogador preparado, consciente do que tá fazendo, né, Ed? É, e hoje tá em falta esse tipo de jogador, a gente vê poucos gols de falta, a gente teve 3 gols de falta esse ano aqui, né? Apenas o do Davidson, o do Balão. Do Balão Marabá, que foi um bonito gol Fabinho, também. Né? E o Fabinho, pô, é verdade. E substituição no trem. Joelson, quem entra, quem sai? Saiu Dudu, camisa número 8, para a entrada do Alexandre Pinho, camisa 16. E agora vai sair ele, Rogério Feijão, para a entrada do Matheus, na equipe do trem da Barbosa. Ele tinha colocado o Rogério Feijão e agora tirou o Rogério Feijão. Exatamente. Rogério Feijão que tinha entrado após o Polaco ter machucado. E aí, acabou entrando aí, mas já saiu nesse segundo tempo para dar espaço para o Matheus na equipe do trem. Vai tentando ligar o contra-ataque. A bola vai sobrar no Gabriel. Chega para fazer o corte o jogador da Locomotiva. 36 minutos, o tempo não para. Segundo tempo de jogo. Igor, para a cobrança do lateral, entregando no Diogo. 2 para o trem, 0 para o Oratório. Vem com ela dominada o jogador, que é o Léo Rocha. Lado direito para o Ricardo. Se manda para o campo de ataque, o time da Locomotiva. Olha o Gabrielzinho aí pedindo a bola. Recebeu, entregou do meio. Olha lá onde está o Abuda. Está muito longe da área o atacante. A bola do Igor. Dominou o jogador, que é o Igor. Fez o passe pelo lado canhoto para o Gabriel. Devolveu a bola para o Igor. Levantou a cabeça, chamou para a caneta direita. O passe é bom para dentro da área. Tira a zaga de novo. Ressacha o perigo. A bola vai cair na direita para o Pedro Foguete. Ele bate pelo alto. Tem que tentar chegar mais no fundo. Essa bola alçada quase que aqui da intermediária não está surtindo efeito. Tinha que ser mais incisivo. O Gabriel, em vez de estar pelo meio, deveria puxar mais pelo fundo, porque ele tem muita qualidade, esse garoto. Esse garoto entra muito bem nos jogos do Oratório. Olha o lançamento feito, o Abuda pediu, recebeu. Não recebeu, não. Quem chegou bem para fazer o corte foi o Gilmar. Bola pelo lado direito, conduziu para dentro, o Neverton pediu, em por baixo de novo para fazer o corte, o jogador da equipe da Locomotiva, a bola saiu, arremessou lateral, quem tocou na bola foi o Matheus, hein? O Matheus quem tocou na bola, o número 14 que entrou no jogo, entrou cheio de vontade, cheio de gás, olha o contra-ataque do trem, bola pelo meio, vem Diogo, recupera a posse de bola, o jogador da equipe do Oratório, pisa, perde, Matheus fica com ela dominada. Trabalha na linha intermediária pelo campo de defesa. A marcação está chegando. Bola pelo lado direito. Toque feito no capricho está aí. A jogada de letra. Perdeu a passada. Olha lá o Abuda. Dominou pelo lado do Oratório. Fez o toque pelo meio. Chamou para o jogo. Gabriel dominou. Fez o passe no posto futuro. Pintou a jogada boa. Bateu para fora. Neverton. Bateu para fora na cara do gol. São as duas chances de ouro que o Oratório teve nesse segundo tempo, hein, Ed? Tô lembrando do aquele lance do como é o nome, do Sávio. Me fez lembrar o Macapá agora, que a gente tem perdido muito gol também, mas o volume tá bom, tá bonito o jogo. O jogo é bom, 38 minutos. Locomotiva 2, Orca 0. Aí se mandando para o campo de ataque na habilidade, chamou para a caneta esquerda, bateu para o gol. É, ele esconde a bola, o Rafael, hein, bicho? Bola para o Neverton, de primeira, tocando no seu companheiro, o jogador que é o Ricardo. Lançamento para o Neverton pelo lado direito, a marcação está chegando em cima dele. Caiu no Gilmar, zagueiraço da equipe da Locomotiva. Bola para o meio da área, não, para a linha defensiva. Lançamento longo. Goleiro Felipe está longe do gol, hein, buscando a jogada. O Oratório tem pressa. Gabriel pediu, recebeu pelo lado canhoto.
se manda, vai embora. 39 minutos. 39 jogadores deste segundo tempo, Magno. E aí a entrada do Magno, a estreia do Magno, é um jogador habilidoso, você gostou do Magno? Por enquanto que eu estou gostando é do Gabriel. Gabriel, o Magno tá, ainda não mostrou para o que veio. Mas é um jogador de qualidade, mas quem está realmente levando essa bola com qualidade no ataque do Oratório é o Gabrielzinho. 40 minutos de jogo! 2 para o Trem, 0 para o Oratório. A Locomotiva vai consolidando 3 pontos da tábua de classificação. Vai dividir a liderança do campeonato com o Independente. Jogo de terça-feira, mudou para terça, né? É, teve um ajuste aí na tabela. Independente. Santana Independente, terça-feira aqui, 8 da noite no Zerão. É isso aí? Exato. Gente... Quando é que o Macapá joga? Na quarta? Rapaz, a gente estava todo planejado, todo organizado para o jogo de domingo. A gente teve essa surpresa aí no meio de semana da mudança da tabela. E... Seria contra o Santos. Contra o Santos. É contra o Santos. Marques, né? E agora vai ficar para o Zerão na quarta-feira. Bola dominada pelo time e o Trem volta a jogar na próxima quinta contra o São Paulo. É o campeonato, é terça, quarta e quinta, na próxima semana. Chegou o time do Oratório, bola para o Gabriel, lá do canhoto, a marcação para ele, ele dribla, ele é habilidoso, caneta esquerda, chamou para lá, fez o passe para dentro da área, subiu a zaga do Trem para fazer o corte de novo. Equara dominada na linha defensiva, 41 minutos ultrapassados desta segunda etapa. Supermercado Santa Lúcia, presente no seu jeito de viver. A Mil Filmes, sua produção com quem entende do assunto. Essa é boa. Marquinho Lalo, consultoria contábil, 991-280287. Secretário Bruno Igreja, o secretário municipal de esportes, prestigiando o nosso querido Joelson Santos. Olha a bola do Abuda. O Abuda também, hein, Ed? Não conseguiu encontrar o futebol dele hoje, né? Muito apagadão do jogo. Não teve uma oportunidade para colocar a bola para dentro. Caiu uma no pé do Almi e a outra no pé do Neberton. Não caiu no pé do cara que tem a responsabilidade maior de colocar para dentro, que é o Abuda. Vai se mandando de novo o time do Trem. Se deixar bater, ele é perigoso, hein? O Rafael é perigoso com essa caneta esquerda dele. 42 minutos de jogo. 2 para o Trem, 0 para o Oratório. Olha, aquele gato que estava ali no banco do Oratório, hein? Ih, rapaz, olha, saiu o gato do banco do Oratório. É, cara. Verdade. O pessoal está apontando aqui da arquibancada, hein? Olha a bola dominada pelo time do Oratório de novo. Domina a bola, Kaique. Gira para a caneta direita, ele tenta bater, a marcação chegou, ele bateu travado, prensado. Ficou de graça para o goleiro Vitor fazer a intervenção. Quantos minutos você daria de acréscimo, Meide? É o mesmo período do primeiro tempo. Não 5. Teve muita parada, não. Eu achei que fosse ter mais por conta do placar, né? Mas não parou muito. Jogo tempo. Bom, jogo bom, muito, jogo aberto. Muito bom, muito bom. O Trem se defendendo muito bem. O Trem segura hoje, a zaga do Trem pra... difícil. Para a zaga do Trem. Difícil de ser furada, de ser ultrapassada a zaga do Trem. Muito, e o Rubran saiu machucado. Mesmo com a saída do Rubran. É, verdade. Que é o jogador... Mas o Gilmar também está jogando muita bola, o zagueiro camisa 4 do Trem. Bola dominada pelo time do Oratório. 43 minutos. Já estamos de olho no acréscimo do árbitro da partida. Galera do Trem quer que o tempo passe. A galera do Oratório quer que o relógio pare. Recolhe Léo Japão. Tracando o Diogo, capitão da equipe. Pediu a passagem do Léo Rocha. Fez o passe para o Neberton. Está aí a tabela. O Neberton pediu de volta. Alexandre Pinho na dele. Toca na bola o jogador do Oratório. Bola se perde pela linha de fundo. Reposição de bola para a equipe do Barbosa. Trem fazer a cobrança. Rádio Mais, o esporte que você gosta. A gente faz fala. Joelson, fala, Joelson. Daqui a pouquinho vai levantar a placa de acréscimo de jogo. Sinaliza-se 7 minutos de acréscimo, professor. Agora pois há pouco passou dá a notícia. Você viu o árbitro sinalizando 7? Dá a notícia primeiro. Você é o cara do furo da reportagem, Elcio. 7 minutos de acréscimo. Daqui a pouquinho vai levantar a placa. Já informou aqui o quarto árbitro. A parada do jogo, olha, foi pro chão. O jogador do Trem ali, o Matheus.
Tá caído, vai ser premiado com o cartão amarelo, jogador do Oratório? Quem é? É o camisa 10, é isso? É o 10 do Oratório, é o Kaique. E aí, Eide? É, um time com tá um resolvido? A menos, um time com um jogador a menos, mas que não transpareceu isso, é. Né? O Oratório não conseguiu criar em cima dessa deficiência de um jogador do Trem. E o placar, por enquanto, a gente acaba sendo justo, porque a defesa do Trem mereceu aí, porque fez uma grande partida e segurou o ataque do Oratório. Mas ainda tem jogo, ainda tem jogo. 45, né? É, tem 45. 7 tem 7 minutos, o Oratório, 37 para manter. Galera ligada conosco. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Barbosa, na oi, jogada lá, anterior, Joelson. Agora há pouco, o camisa número 20, Igor, do Oratório, pegou cartão amarelo. Ah, então não foi pro Kaique. Foi o Igor, camisa número 20. Amarelou pro Igor. Cartão amarelo para ele. Olha o envolvimento, o Abuda vem buscar o jogo, pediu de volta, recebeu o Abuda, chamou para a caneta direita, fez o passe na inversão da jogada pelo outro lado, Alexandre Pinho estupa no peito, puxa o contra-ataque em alta velocidade, o time do Trem, bola dominada pelo jogador que é o Rafael, protegeu, girou, dominou, na habilidade linda, bola do Rafael, Alexandre Pinho está isolado na frente, ele pisa, vai retroceder. Protege, a marcação chega, ele começa de novo. O time do Trem é inteligente, hein, Eide? É, esse é o valor da. Jogador maduro, né? Experiência, né? É, exatamente. Tá ganhando hoje na experiência aí. Achou os dois gols no contra-ataque. Chamou o Oratório para dentro do seu campo, saiu nos contra-ataques e a sua zaga, com essa característica aí da experiência, acabou segurando. O goleiro também fez grandes defesas. E o Trem jogou certinho hoje na deficiência que o Oratório acabou deixando, que foi o contra-ataque, né? Saiu, o Trem chamou o Oratório com uma isca de achar que ele ia fazer o gol. Inteligente, né? E acabou jogando no contra-ataque, os contra-ataques fulminantes fizeram os gols e foi isso, o jogo foi isso. O Oratório contra o ataque do Oratório contra a defesa do Trem e dois contra-ataques 2-0. Olha a bola dominada pelo time do Trem de novo para o cobre-ataque. Arremesso lateral para a equipe do Oratório fazer a cobrança. 2 para o Trem, 0 para o Oratório. 47 já ultrapassado. 2 além do tempo regulamentar. Estamos na contagem regressiva para a conclusão de mais uma partida. E amanhã, rapidinho, Will, a seleção brasileira. O que, é que você espera do Brasil amanhã em campo contra a Inglaterra? Hein? Só o fato de estar fazendo um amistoso contra uma grande seleção, já estou feliz, né? Porque a gente só vê o Brasil jogando contra time pequeno, é horrível. É, querer aqueles ser, amistosos arrumados. Aquilo ali não engrandece nada a seleção brasileira. É, tem que exato. Pegar time então, grande para ver. Só o fato de estar jogando, independente do placar, já estou feliz, porque a gente precisa estar colocando a seleção para jogar contra as grandes equipes e não ficar fazendo o tempo todo propaganda com equipes medíocres aí que não acrescentam em nada, ainda acabam fazendo treinador cair por não conseguir jogar contra as equipes melhores. Olha lá o Oratório chegando, bola batida pro gol, a marcação tá pintando de novo, tira mais uma. 48 minutos, vamos até 52, hein? Trabalha a bola na frente, tira a zaga do Trem de novo, recupera a posse de bola o time da Locomotiva. E Rafael domina a bola na habilidade, perdeu a passada, não. Foi desarmado com falta, o árbitro paralisa e marca para a equipe do Trem fazer a cobrança. Fala, Joelson Santos, quem está no gramado? Já se levantou ali, né, Joelson? Já levantou. Era o Alexandre Pinho, sofreu falta. Mas já está tudo sob controle com ele. E segue o jogo, continua vencendo a Locomotiva pelo placar de 2-0 nesse segundo tempo já. Gabriel chega para fazer o corte de qualquer maneira, tocando a bola para o lado, arremesso lateral para o time do Trem fazer a cobrança. Eide Figueira, ao meu lado aqui, hein? Acompanhando a transmissão da Rádio Mais e comentando o jogo ao meu lado. Armazém Brasil Atacarejo, ABB Macapá, o clube da família amapaense. Bola trabalhada com o Rafael, 49. Vamos lá, contra-ataque do Oratório. Recolhe, domina, trabalha, o passe é para o Abuda. Marcação chegou, Neverton dominou no peito.
com dificuldade, vem para a dividida, briga pela posse de bola, Alexandre Pinho domina pelo time do Trem, parte com ela dominada, em velocidade pelo lado, canhoto conduziu para dentro, a marcação chegou, olha o Alexandre aí, bateu para o gol, foi inteligente, é jogador, como disse o Wade, um jogador versátil, né? O Alexandre joga em várias posições e é bom jogador. É, Alexandre, eu conheci ele no Macapá jogando exatamente em outra posição, de volante, e hoje ele entrou para marcar, fica mais fácil para o Alexandre, porque já é a sua experiência de ter passado por grandes equipes, Sampaio Correia, e tantos outros aí, Paysandu, Tunaluz, foi campeão da segundinha para Tunaluz, e está terceiro ano já na equipe do Trem, né? Passou pelo Ipiranga também, conhece tudo das quatro linhas. Olha em jogo para o time do Trem, domina a bola, Rafael faz o passe pelo meio, tocou errado. Na verdade não era o Rafael não, é o Tássio. Não conseguiu ligar o contra-ataque. Neberton abriu para a direita, se manda o Oratório para o campo de ataque. Parte para outra, conduziu para dentro, chamou para a caneta esquerda, tentou bater para o gol. Ficou de graça essa bola para Alexandre Pinho. 50 minutos já ultrapassados, faltando um minuto e meio para terminar. 2 para o Trem. Olha, eu quero ressaltar, com o jogador a menos desde 30 minutos do segundo, do primeiro tempo, hein? E o jogador referência do Trem, que é exatamente o Ilaílson. O Trem perde um jogador importante para o próximo jogo. Quem é o próximo jogo do Trem, diretor? Tem aí? Dependente. Daqui a pouco a gente passa. É contra o São Paulo. É. O Trem joga contra o São Paulo, próximo compromisso da locomotiva na próxima quinta-feira. São Paulo que vai se reforçando também, né? Não, e o São Paulo precisa desesperadamente de pontos, né? São Paulo só tem um ponto. Depois da virada que sofreu do Macapá, naquele jogo que vencia por 1-0, sofreu um empate, fez 2-1, sofreu um empate. E o Rian Kaique, rapaz. 2 gols do Rian Kaique. É, não, 17 anos. Mas o terceiro gol do Rian Kaique, o gol da vitória do Macapá, foi diferenciado, de fora da área. É, muito. Bateu consciente na bola, bom jogador, hein? Vem para substituir aí o Davidson. Será que é ele? É, no planejamento do Mr. Ceruca, ele é o cara agora. Preparado para a cobrança, o time do Oratório, último minuto, partiu a cobrança, bola batida direto pela linha de fundo, reposição de bola para a equipe do Trem, vai pedir a bola Samuel dos Santos, vai terminar a partida, a locomotiva do professor Sandro Macapá vai comemorar mais um resultado positivo, apita pela última vez, Joelson Santos, a reportagem é sua. 2 para o Trem, 0 para o Oratório. O Trem continua, vai para cima com mais uma vitória no campeonato, hein, Joelson? É, Barbosa. Vou chegar aqui ao professor Sandro Macapá, Barbosa. Sandro, mais uma vitória, agora já com a classificação praticamente garantida, a liderança do campeonato. Torcedores, essas são as mudanças que você faz dentro da equipe, vendo o Pedro Foguete hoje arrebentando numa posição diferente, sem tirar ele da equipe. Sandro, boa noite. É, boa noite. A gente viu a evolução do Igor, né, durante os jogos. E a gente, quando jogador bom, eu sempre falo que a gente tem que arranjar um jeito do cara jogar. O Igor tá entrando muito bem nos jogos. Adiantei um pouquinho o Foguete ali, hoje deu certo, conseguiu fazer os gols. Tivemos a expulsão do Aleilson, que complicou um pouco. Mas nossa equipe hoje mostrou que também sabe jogar sem a bola, também sabe se defender, né, com inteligência, atacar na hora certa, tocar a bola na hora certa. O jogo foi bom pra gente estar se testando também. E essa diferença de tempo de jogo com um jogador a menos atrapalhou um pouquinho o andamento da equipe? Ah, com certeza. A gente costuma ficar com a bola. Fica um pouco mais difícil, com menos gente. Campo ruim, é difícil de fazer um dois. A gente até tenta uma hora ou outra. Só que a gente ficou sem a referência na frente, sem a velocidade. Mas a gente foi inteligente. Fizemos 2-0 na bola parada. Nos outros jogos a gente estava dominando muito o jogo e a nossa bola não estava entrando. Hoje eles tiveram um pouco mais de domínio por causa da expulsão. Até a hora da expulsão a gente estava dominando o jogo. Com 1-0 e dominando o jogo. Mas é assim mesmo, é inteligência, saber a hora certa de atacar, a hora certa de ficar com a bola. Foi bom a gente estar se testando no jogo de hoje. Parabéns, Sandro. Falou ele aqui na Rádio Mais Macapá. Barbosa. Muito bem, está aí o registro feito do lado do time do Trem. Falta fazer o registro do lado do Oratório aí, Joelson. Só o registro do lado do Oratório para a gente finalizar nossa transmissão.
você tem atletas, eu não sei se a comissão técnica continua por aí. Vou pegar o professor Serginho Tanaka, que está saindo aqui, e também o Pedro Foguete. É, Pedro, final de jogo, 2-0, 2 gols seus, e aí, claro, com o jogador a menos, se tornou um pouco difícil, no segundo tempo foi pesado, né? Cara, foi pesado, a gente sabe como é que a equipe do Oratório é muito boa, né, qualificada. Um a menos ainda é difícil, mas a gente soube suportar ali. Eu tô muito feliz pelos dois gols, cara, pela vitória e pela entrega da equipe. Tá aí, falou Pedro Foguete, aí pra nossa Rádio Mais. Vou afagar aqui com o professor Serginho Tanaka, que hoje a vitória não veio, né, mesmo com um jogador a mais, a equipe não conseguiu impor um ritmo de jogo. E agora é pensar no próximo jogo já e organizar a equipe, professor? É, com certeza. A gente, dois erros que custaram a nossa vitória hoje. A gente poderia até, de repente, ter empatado o jogo. Tivemos duas chances ali claras para fazer o gol e não convertemos. É trabalhar. Paciência agora. A gente está, né, sempre corrigindo, tentar corrigir mais ainda os erros. É o segundo gol que a gente toma igual, idêntico. Né? Não podemos tomar gol de bola parada com o jogador a mais. Isso aí é atenção. Eu cobro muita atenção. Entendeu? Mas é, vamos corrigir, cara. O time... Eu vi o torcedor falando, reclamando, cara, mas a gente, é nítido que a gente tem mais posse de bola, a gente consegue, mas a gente tem que converter em gol também, né? A gente tem que converter em gol, senão não tem como. A torcida cobrando, né? Ah, cara, acho que assim, a torcida ela é apaixonada, ela tem que cobrar, né? Mas assim, ela também tem que apoiar. Eu não vejo a torcida apoiar, ela só vem aqui, critica, tá 0-0, tá criticando, tá ganhando 1-0, tá criticando, entendeu? Mas é fazer o quê? Vamos trabalhar. Eu tenho conselho que a gente vem fazendo, né? É um trabalho bem feito, nós estamos em terceiro, né? Um orçamento baixo. Mas, cara, é torcedor assim mesmo, não tem jeito, cara. Em todo lugar é assim. Vamos trabalhar. Parabéns, tá aí. Professor Serginho Tanaka, fechando aí com a gente nossa entrevista aqui pelo gramado. Barbosa, vou ficar no comando com você aí, sempre em nome de Marquinho Lalô, escritório de contabilidade e também consultoria, né? E sempre em nome de SEMEL, Secretaria do Desporto e Lazer do município de Macapá, na pessoa do mais jovem secretário, Bruno Igreja, o secretário que tem feito a diferença aí em todas as modalidades do município de Macapá. Barbosa, é com você. Isso é bom. Valeu, Joelson Santos, obrigado pela participação. Eu vou voltar aqui com o Eide Figueira para a gente fechar a transmissão também, Eide. 2-0 para o trem, vamos já olhar aqui a classificação atualizada do campeonato, dizer o que rolou, o que tem pela frente, mas fique à vontade para analisar, né? Uma vitória que, de repente, muita gente diz, não, segundo tempo vai ser diferente, com jogador a menos e tal, mas o trem conseguiu segurar a parada, se ouve bem, zaga muito bem postada. Eu queria que você analisasse essa vitória da Locomotiva. Exato, a fala do Sandro foi exatamente igual a zaga dele hoje, cirúrgica, e o ataque também, cirúrgico. Ele falou que o Oratório dominou o jogo inteiro, né? E eles se posicionaram ali jogando de forma correta. A experiência fez valer hoje no jogo dos atletas do trem. E o Sandro compreendeu que realmente ele foi o tempo todo pressionado pela equipe do Oratório. E o Serginho Tanaka, né, resumiu a questão, já vem da segunda derrota, né, Barbosa? E o conceito agora é trabalhar, se voltar para a equipe. É uma equipe boa, já mostrou qualidade dentro da competição, mas hoje não foi feliz, né? Às vezes não está na noite feliz. O ataque que sempre vem marcando gol, o atacante de beirada lá, que apoia sempre, Neverton junto com a Buda, hoje não foram felizes, né? E não foi uma noite feliz para o Oratório. A torcida sai triste, mas no direito de reclamar. E cabe ao Serginho Tanaka, experiente como ele é, se fechar com o grupo e trabalhar. Foi um grande jogo, a torcida que veio gostou. Os telespectadores com certeza ficaram felizes com o que viram. E a gente também termina a noite feliz por ter aproveitado do bom futebol desenvolvido pelas duas equipes, e destaque para a invisibilidade da arbitragem. Sim. Passou despercebida. Muito boa arbitragem. E quando, né, isso acontece, vem os elogios. Então é assim que a gente quer ver, um árbitro invisível. Não teve nenhuma participação, expulsou corretamente, e isso não fez diferença nenhuma dentro do jogo, né?
praticou o ato correto. Os jogadores jogaram futebol, ele apitou de forma bem tranquila e a gente sai de um jogo que o único problema foi a falta de gol no segundo tempo. Sim, é verdade, Ed. Um abraço para você. Obrigado, Figueira! Primeira vez minha como comentarista de uma partida. Eu já vim várias vezes aqui visitando a cabine, mas nunca tinha ficado aqui o tempo todo para ser comentarista oficial. Então fique à vontade. Você substitui bem o Everton. Faz parte do Real hoje. Emerson Real, rapaz. Deu uma sumida aí o Emerson Real. O nosso querido Ivaí está nos assistindo também. Está em Londres, não? O Emerson Real não foi ver? Foi em Londres, foi ver o amistoso da seleção brasileira. Olha, terça-feira, dia 26, Santana e Independente, né? Na quarta-feira, dia 27, Santos e Macapá. Na quinta-feira, São Paulo e Trem. São os jogos da... Esse jogo da terceira rodada, Santos e Macapá é da terceira rodada. São Paulo e Trem também, né? Então vamos ter na terça, 26, na quarta, 27, na quinta, 28. Aí teremos jogo no domingo, Santos Independente no domingo, dia 31. Vamos para aquela partida atrasada da quarta rodada, dia 3, Santana e Santos. E o Macapá fecha a sua participação na primeira fase contra o Ipiranga, dia 5, 8 horas da noite, Macapá e Ipiranga, aqui no Estádio Zerão. Você não falou que os mandos de campo do Macapá seriam todos no Glicério Marques, doutor? Sim, os que caíssem no final de semana, né? Ah, sim. Por conta do refletor lá. Esse jogo do Santos, infelizmente, a gente deixa o Glicério Marques, né? Eu também não entendi essa mudança, porque era para ser no domingo agora, né? Mas a gente respeita. Não entendeu, mas houve essa mudança. Agora passou para quarta-feira e a gente acabou perdendo a oportunidade de fazer mais um jogo no Glicério Marques, que diferente do gramado do Zerão, o Glicério Marques está com um gramado em perfeitas condições. E por isso que tem acontecido muitos gols ali. Tem observado a diferença grotesca nos placares quando o jogo é disputado no Glicério Marques com o Zerão. Exatamente por conta da qualidade do gramado. E aí a qualidade dos atletas aparece. E os gols saem naturalmente. Isso é importante para o futebol amapaense. Eu acredito que no futuro bem próximo o Zerão com certeza deve ter também sua reforma aqui do gramado. Talvez seja colocada grama sintética, a gente já ouviu, né? Sobre essa questão da grama sintética. Talvez, né? Porque a gente jogos já não tiveram no Glicério e nada mudou. Com chuva ou sem chuva, o gramado permanece igual. E aí a diferença é essa. Quando chove, a gente tem um gramado um pouco que acaba prejudicado com o pisoteio dos atletas, a chuva, e com gramado sintético isso não acontece. Agradecimentos a Ed Figueira, só dizendo para vocês, senhoras e senhores, que o Oratório só tem mais um jogo no campeonato, né? O jogo do Oratório, a última partida do Oratório no campeonato será contra o Independente, na dia 8 do mês de abril, dia do aniversário do Ismael, cara. Independente e Oratório, 8 horas da noite, aqui no Estádio Zerão. O Trem ainda tem o Santos e Trem, e agora tem São Paulo e Trem. O Trem ainda tem duas partidas, o Oratório só tem uma. Corre risco o Oratório, será? Eu acredito que o Oratório já esteja... É que Ipiranga tem um confronto direto com o Macapá, né? Esse confronto é o último jogo do Ipiranga. É o último jogo do Ipiranga. E o Macapá ainda tem dois jogos. Ele tem o Santos e tem o Ipiranga. Exato. O Santana tem o Independente. O Santana é quem tem mais jogos, né? O Santana ainda tem três jogos para fazer. Tem o Independente, o Santos e o São Paulo. Fecha contra o São Paulo. Fecha contra o São Paulo. Aí o jogo... Aqui embaixo tem o Santana com 4. Santos com 5. Santana com 4. Macapá com 3. São Paulo com 1. O tamanho da importância do jogo do Trem com o São Paulo assim, virou uma decisão de campeonato para o São Paulo. O Trem não. O Trem agora tem 12 pontos. Só pegar aqui o saldo de gols aqui do Trem. O Trem empatou no saldo de gols. Ele vai ficar com 8 gols de saldo.
Número de vitórias do Trem. Está tudo empatado. Eles estão igual em tudo. Olha, 12 pontos para o Trem, 12 pontos para o Independente. O Trem fez seu 5º jogo, o Independente só fez 4. Essa é a diferença, né? Aí, número de vitórias. 4 vitórias para o Independente, 4 vitórias para o Trem. Gols pró. É aí que o Independente está na frente do Trem. Que o Trem, o Independente marcou 10, o Trem 9. Exato. E esse jogo contra o São Paulo pode ser que o Trem consiga, né, recuperar essa questão do saldo de gols, sim, contra, sim, a equipe de São Paulo, né, que está em último lugar da tabela, e o Trem precisa aproveitar essa oportunidade. Tem que aproveitar. Muito bem, Edi, obrigado pelo carinho. Valeu, Joelson Santos. Agradecer o Juninho da Puma. Agradecer o André Vinícius. Agradecer o nosso diretor Israel Barbosa Obaqueta. E os nossos patrocinadores Armazém Brasil, Atacarejo, a Navegação Ana Beatriz, a ABB Macapá, Supermercado Santa Lúcia, a Mil Filmes, Marquinho Lalô, consultoria contábil, secretário Bruno Igreja, a Gatinha Lanches e também o nosso querido rapaz, Oeste Piscina. Gente, esse é o Amapazão Sicredi 2024, realizado pela Federação Amapaense de Futebol. Para você, um abraço, até a próxima, valeu, galera! O novo jeito de comprar já viralizou nas redes. É que o supermercado que você ama e curte agora cabe na palma da sua mão. App Santa.